Diretamente dos estúdios da Jovem Pan e Panflix, começa agora... muito bem, meus amores, estamos de volta na programação do Pânico pela Panflix. Panicote está no ar diretamente dos nossos estúdios, os estúdios mais caros que o leite condensado aqui da Panflix. Nós estamos aqui na temporada 2021 do Pânico e, como vocês viram ontem, quase nada mudou nesse programa. Nada. Damos uns pequenos Leonardos, alguns VTs, quadrinhos pequenos, mas a verdade é que 2021 agora está praticamente igual ao 2020. Continuamos com a Tobeta na mão, sempre, a Tobinha sempre aqui na mão, segurando com muito cuidado, tomando os cuidados necessários, máscara, passando álcool gel, equipe reduzida, aquele distanciamento, aquela tradição toda. Covid já está numa nova cepa, então pense bem, querido telespectador. A própria Covid tem mais novidades esse ano do que a gente. Sim. Verdade. Não é? O ano passado, a gente estreou uma temporada com o Sérgio Moro. Sim, auge. Foi o auge, tava todo mundo animado. Deu um azar para ele também. Inclusive, Sérgio Moro comemorou ontem. Ah, é? O quê? Aquela entrevista que ele deu pra gente. Eu peço para que o Igor agora solte. Ficou feliz. O Sérgio Moro. Ele comemorando? A comemoração que ele fez ontem, de um ano que ele esteve aqui. Ele é muito animado. Muito bem. Não temos, então... Ah, ele está aí. Eu adoro. Sérgio Moro com muita seu animação. Seu pullover do Natal. Moro está animado, igual a gente estava lá. Pullover de comunista aí, isso, tá vendo? Porém, hoje teremos a presença via Skype de um ministro aqui no programa. Presença importante, ministro do Desenvolvimento Regional, Rogério Marinho. Primão. Ele já esteve aqui quando ele era equipe do Poço Ipiranga. Certo. Paulo Guedes. Não é isso? Paulo Guedes. E o Marinho também foi um dos responsáveis pela reforma da Previdência. Nós queremos saber, será que ele foi para o Ministério do Desenvolvimento para fugir do Paulo Guedes? Muito bem. Não sei se vocês perceberam, ele parece aquele ator, o André Matos. André Matos. Que fazia aquele meu querido. Meu querido. É. Eu não recordo. Desculpa, não tive a referência. Não? Não. Referência. Não. Referência. Lembrava o Castrinho, mas... Ai, meu pai. Temos não. A referência? Não que temos. É, veio a coisa, mas não houve uma coordenação, né, Delário? Uma coordenação não veio. Então ficou uma coisa discordante, mas tudo bem, tudo deixa bem. Pra lá. Entendi. Inclusive, esse foi o personagem feito na nova versão da Escolinha, que o grande Paulo Vieira fez. Nossa, mas aqui temos ele, eu falo, vamos no ao vivo, que ao vivo sempre funciona. Aí. Tá. Agora é pra chave, depois de 5 horas. Muito bem, meu querido Paulo Vieira, é com você, meu querido. Nossa, gente, esse personagem era maravilhoso. Eu não sei por que só me chamaram pra fazer papel de mulher até hoje na Globo. Até que, enfim, viram que eu podia fazer o papel de um hétero normativo. Eu adorei. Mas esse ministro, Emílio, aí ele é do Bolsonaro, que eu já não gosto tanto. Vamos ver se ele tem algum projeto pro estado do Tocantins. Se tiver, eu vou bater palmas, viu? A piada que eu fiz, ó. É, muito palmas, bem. Nossa, gente. Então vocês podem mandar perguntas pra nossa hashtag, hoje a hashtag é Pergunte ao Marinho. Você Opa. Pode fazer tanto perguntas ao ministro, Opa. Como também pode pedir dicas de turismo sul da Bahia com o André Marinho, que está aqui também. Não é isso? André Marinho, você viu lá em Caraívas? Desbravamos o extremo sul da Bahia. Está lindo que esse... Cacotinho de cabelo, com bigodinho loiro. Eu queria te fazer uma pergunta. Você sabe que quando eu fui para Caraíva, eu voltei com um bicho de pé, Emílio. Sério? Eu e minha amiga. Pois é, você pegou? Eu não peguei, mas a primeira providência que eu fui foi num podólogo, acredite se quiser. Uma experiência Nossa, que eu pedófilo. Sugiro que todo mundo tem que ir. Ele tem uma tanto vez na dinheiro, vida. Quando ele vai na praia, ele manda as fotos. Ele é dono, né? Vai com o médico. É porque Caraíva, para contar. Ele leva, eu voltei com a perna ele compacta. Ele leva o Albert Einstein. Sim, o enfermeiro para viagem. Unidade, o Alberto Einstein. Uma unidade, uma unidade. Depende para onde ele vai. Ele leva uma unidade remota do seguro. Albert Einstein. Mas é uma pena. Os caras acabaram com Caraíva. É porque Caraíva é toda de areia, né? Toda de terra. Não vai veículo, é o lugar mais lindo automotor ali. É só cavalo, jegue. Se anda muito. Tem o Juber, né? O jegue com o Uber, né? E as tropas do Rui Costa estavam lá firmes e fortes.
ali dizimando. Fala, Lagoa do Satu. Foi pra Lagoa de Satu, Praia do Espelho? Praia do Espelho, sabe? Conhece? Tá aqui o Bruno de Luca, meu amigo. Bruno de Luca. Vai pra onde? Linha de. Bruno de Luca. Mas eu fico revoltado que os playboys acabaram com o Caraíva, um lugar Hudson onde não tinha energia elétrica. Tá vendo, Marinho, canoa, aí vem o Marinho, pega um champanhe e fica harmonizando tá na praia louco, ouvindo a Loki. É louco, tá acabou, a bebida que pisca. Tá com a não, tá terrível lá. Olha lá. Não, muito bem. Gente... Bom, Marinho, você tá impossível, Marinho. Mas tava bem, bom, né? Férias boas. Férias boas. Deu tudo certo. Get together. Muito get together. O Rui Costa acabou com tudo. E o Fazenão. Não, tem festa clandestina. Não, tem um site aí. Marinho, que tem... vinho que é bom pra harmonizar com peixe? Talvez um chá do arneio. Muito bem. Pra contrabalancear, vamos ter aqui o nosso canhotinho de ouro hoje. Guga Noblar. Aliás, o Guga Noblar ele deve explicações pra sociedade da foto dele. Ele e o Felipe Neto. Andando de banana ele, não, o Felipe Neto. Inclusive, Luciano Huck também, no Caribe. Viram o Marinho com a orelha encostada na pedra. Sabe por quê? Com quem? Estava ouvindo a rocha. Muito bem. Então hoje tem a voz da canhotinha, nosso canhotinha querido, que é o Guga Noblar, vai entrar com a gente. Vamos falar com ele. E claro, nós vamos aqui falar com a turma do Zoom, que a gente adora bater um papo. Gostaria que o nosso querido Zuzu, o rei dos podcasts, se você tiver um podcast, precisar de uma entrevista. Convide, Zuzu. Eu tenho um novo projeto de podcast que eu vou pedir para as pessoas me entrevistarem. Isso. Começa com você. Então, pode puxar alguém aqui da nossa plateia maravilhosa. Olha, eu vou muito obrigado a todos aí de disponibilizar o tempo aí para conversar com a gente. Nos prestigiar. Obrigado realmente todo mundo. Eu queria falar com a Giovana, que é a nossa AgroGrow. Você está sempre presente na minha rede social, sim, me mandando mensagens internas. Querendo. Eu quero saber uma coisa. O povo aqui está muito pessimista. Como que é o seu sentimento? Porque eu quero saber se agora vai, minha querida Giovana. Cara, eu sou uma pessoa muito positiva, né? Então, assim, pra mim é um humor lá em cima, alto astralzão. E é isso aí, cara. Não tem um povo negativo, não tem baixa estima que não, cara. Tá vendo? Falta otimismo na população. E você tá solteira? Como é que tá a sua vida pessoal? Morgadão? Graças a Deus, sempre tô solteira. Tá solteira. Tô concluindo a minha faculdade. Graças a Deus. Foco no profissional. Foco, força e fé. Faculdade do quê? Exatamente. Eu concluí a minha faculdade de tecnologia em agronegócios. Agora eu sou uma tecnóloga em agronegócios. Viu, Morgado? Agro é pop. Boa, já pode mandar seu currículo. Vamos seguir? Vamos seguir, Cupi? Eu vou deixar o Morgado agora com o Pi, porque ele é um clássico. Com o Pi? Porque Pi cachaça, meu bom. Vamos lá. Cachaça lá, é. O Pi, você viu que deu uma cagada, ele fez com a mãozinha assim, não quer falar? Então vamos lá chamar outro. Então vamos chamar outro. Vamos falar com a Maria Nunes ali, que tá, parece, num atendimento de telemarketing. Tudo bom, Maria Nunes? Como você está? Fala com a gente aí. Pegamos ela meio no susto, ela tirou, ela que faz parte do call center aí da Vivo. Tudo bom, Maria? Como você tá? Liga o áudio aí. Ah, que bom. Você fala da onde? Ele tá impossível, tá, né? Santo André. Santo André? Olha, que bacana. Do ladinho aqui de São Paulo. Muito bom. Do ladinho. Já que estamos falando sobre vacina, sobre a perspectiva, você tá animada aí pras pesquisas que estão saindo aí das vacinas? Tá pronta pra tomar a vacininha aí e levar uma picada, não? Olha, eu vou ser bem sincero. É uma coisa que eu nem penso, porque até chegar na gente... que é mais jovem. Então, pra mim é indiferente. Desculpa a pergunta, você falou... No tome e todo mundo tomar, a população fica imunizada e eu não preciso tomar, não caio como cobaia aí. É isso aí, tem que dar pros velhos lá, ó. Pro Serjão, olha lá o Serjão. Ô, Serjão, chegou vacina em Olinda ou não? Hein, Serjão? Serjão só tá o cara. Já tomou. Já tá começando a vacinar. Eu ainda não tenho 85, não, né? Mas já começaram a vacinar os idosos de 85 para cima. Já começaram, já. É isso aí. Inclusive, alguns centros de idosos, né? Como é que chama? Asilo, né? Asilo, né? Asilo era o nome antigo. Asilo. Centro de terapia. É, mudou. Asilo. Mudou porque não fala casa de mais repouso. Asilo. Casas de repouso. Casas de repouso. Casas de repouso. Casa dos artistas. Emílio, oi. Emílio, fala, quando chegar a minha vez, até na testa, pode aplicar. Eu quero ser... O que tem aí é testa, hein? É isso aí. Eu também. Nós temos agora o Delari Gotinha. Valeu, Josias. O Delari... Que Josias, bicho. Josias.
Você já quer criar caso aqui, né? Você já quer criar demissão. Deixa aqui, o Belo Coelho. Santista, aí, ó. O cara tá com a camisa do Santos, aí vai tomar um nabo. Aí lógico vai ficar que não. Chorando. Lógico que os caras ficam zoando o Paulo Coelho aí. Obrigado, viu, Sérgio? Um abração pra Olinda. Sérgio, valeu. Posso mais uma aqui ou não? Tem muito bem. Se você quiser participar. Não, não tem. Esses, quer conversar? É, vai humilhar, vai humilhar o ouvinte. Mas com carinho, né? Começou o quadro Humilhando o Ouvinte. Prezada Gardielli. Vixe, olha lá. Vai chamar de véia, quer ver? Olha lá. Satisfação. Quem quer? Dá um alô aí, meu querido. Gardielli, Gardielli. Ela não tá muito acostumada. Ela é nova. Conheci a Gardielli, não. Nova não, é véia já. Um nome inusitado, bonito. É isso. Gente, coisa feia. O que você me conta aí? Tá funcionando? Preparou antes? É, não, é mímica. Isso, não. É um fracasso. Não sabe mexer, pô. Eu queria chamar, sabe, quem? O Tony Silva, porque ele sempre faz. Tony Silva é um editor, ele bota. Belo microfone. É você, Tony. Fala aí. É de mentira. Lembro algo. Não, é de verdade esse microfone. Fala aí, Tony. Você é editor ou isso é hobby? Sempre você eu sou coisa, produtor cara. De conteúdo audiovisual no meu canal. Né? Ah, isso desempregado, né? É desempregado. É o que a gente faz, né? Trabalhar pra caramba. Pra produzir seus vídeos, difícil. Né, tudo mais. Eu faço a mesma coisa que o Belari, só que profissional. Chupa, né? Ô, Tony, deixa eu falar com o Tony agora, sério. Ô, Tony, e seu trabalho tá onde? Tá no YouTube? Você tem um canal? Tá no YouTube. Então manda o endereço. youtube.com/TV Tony Silva. Mas é uma TV sua? Você faz o quê? Você dá uns palpites, uns... É, eu dou uns palpites, faço meio jornalismo e tal. Bom, então você pode entrar aqui, porque agora a gente vai fazer um quadro especial com a nossa audiência. Vocês vão ter voz aqui no programa, vão poder falar o que vocês quiserem. O Tony é da hora, mano. Dependendo, aí, do assunto. Ele tem vários Robert vídeos com quase 1 milhão de views. Não vai porque, Delari, que humilhou o Delari. É vingativa. É vingativa. O Delari ficou triste se você puder dar umas aulas pra ele. Ó, o Tony tem mais de 1 milhão. 1 milhão? Não. Ele tem 23 mil inscritos, mas tem vídeo dele com quase 1 milhão de acessos, vários vídeos. Olha que talento. Valeu, Tony. Um abração pra você. Obrigado aí. Muito bem. Aí está a nossa turminha, turma bacana. É a nossa comunidade que sempre está prestigiando o programa. A gente tem muito carinho por vocês e a gente agradece você estar essa hora do almoço aqui com a gente para levar essas monte de notícia ruim, mas levar com bom humor, levar na sussa. Certo, Zuzu? Quem está com essa carinha de ironia? Não é de ironia, eu tava acompanhando o texto aqui. É. Se você quiser entrar aqui nesse esquema, é só ir no programa Pânico, o Delari, o nosso Zé Gotinha oficial, ele já está colocado aqui como Zé Gotinha, e vai trazer você. Temos a campanha de vacinação hoje? Tem. É a campanha da vacinação aí com sim. Gotinha Delari. Por favor, pode soltar. Delari, aí sim. Beleza, vamos lá. Delari Produções. Fala, galera do Pânico. Aqui Delari Gotinha na Avenida Paulista. A vacina saiu, mas nem todos querem tomar. E eu vou convencer não obrigar a galera a tomar essa vacina. Vem comigo! Você, meu amigo, tem cara de consciente. Vai tomar vacina? Não. Não vou, não. Vou. Tomar a vacina, né? Vai tomar? Vou. Oxe, você é doido. Ah, se parecer pra mim, eu tomo sim, com certeza. Ele toma até cachaça, que não sabe quem faz, não vou tomar a vacina, que tá Butantan, bonitinho, tudo certo, né não? Não, eu não vou tomar. Vai tomar. Se tiver, toma. Você vai tomar? Eu acho que eu vou tomar, eu sou o Zé Gotinha, eu sou a vacina praticamente. Então, vamos tomar essa vacina. Tem preferência ou você vai tomar quem tiver? Não, vou tomar quem tiver. Qualquer vacina nós tomamos. A chinesa tem que tomar. Sem máscara, já pegou Covid ou já tomou a vacina? Na verdade, nunca peguei e também não pretendo tomar. Por enquanto. O quê? Por enquanto não, vou esperar todo mundo tomar. Mas por que você não vai tomar vacina? Ah, sei lá, um pouco de receio. Primeiro que não é obrigatório, né? Fala que no futuro vai ficar com câncer, não sei, um monte de coisa. Eu já tô vacinado, pô. Você é vacinado contra o quê? Contra a Covid, eu tomo uísque pra caralho. Verdade, eu vou ter que concordar com esse cara, conta isso, não tem argumento. Qual foi a coisa mais absurda que você já tomou? Acho que nada, né? Não tem nada a ver, não. Batizado. Não bebo mais dia 30 com a final do Palmeiras, com certeza vou beber muito, se Deus quiser. E aí, tá mais fácil ter as 10 vacinas do que o Mundial do Palmeiras. Ah, nada. Alguém da sua família já pegou o Covid? Meu tio, ele pegou, só acabou morrendo, só que não foi pro Covid. Cara, você tem um tio que morreu? É basicamente isso. E se o idosão lá, parente seu, pega lá o Covid, você não vai ficar sentindo culpado? Não, o que não vai pegar por mim, né? Egoísta esse rapazinho? Não, meus pais não pegou, não. Então, se você não tomar vacina, eles podem pegar e pode ir a óbito. Vai, eu vou pensar. Não, pô, tem que tomar, cara. Vou tomar e pronto, agora eu vou tomar. Aí sim.
Você é o cara, hein? Já tomou alguma vacina na sua vida, aviária, suína? Já. Já tomei, inclusive Zobetacil, sabe aquela que dói pra garganta inflamada? Como é que é o nome? Sabe aquela Zobetacil de antigamente? Dói pra caramba, então eu tenho trauma de vacina. Quando você tomou, você perguntou de que laboratório era? Não. Então por que você tá de frescura pra tomar essa? Vamos tomar? A senhora não tem medo da Covid, não? Não, não, eu acho que isso aí é só você se prevenir. Usando camisinha? Como é que se previne? Ah, eu não sei, é só você prevenir, afastar das pessoas que ela tem. E o senhor me dá uma licença que eu vou ali antes que o mercado... Isso aqui não vai tomar vacina, não conseguiu convencer? Ah, tá bom, não vou mesmo, não. Obrigado, tchau. Galera, quem quer tomar, toma. E quem não quer, eu vou obrigar. Vai, eu vou pensar em tomar vacina. Não, você não vai pensar, você vai tomar. Não. Tá certo? Isso aqui tá caindo muito quente, chega. Deu, né? Deu, João. Deu, vai. Não, chega. Muito bem, aí está. Bela interpretação. Mais ou menos. Não, bela interpretação. Mais ou menos. Sim, mais ou menos. Piadas rápidas. Não, e Delari, quando a gente pensou no personagem, mais ou menos. Era roupa inteira. Roupa inteira. Não quero. Não, tá 40 graus. Cara... Mas eu achei engraçado pra cacete. Não, essa cabeça, eu achei. Deu uma risada. Eu dei? Deu uma risada. O máximo. Buzetacil. O que mais ri aqui. O máximo que você riu foi do Buzetacil. E quando ele falou caralho. Não, que eu achei o Delari extremamente uma... de mau gosto. O próprio Zé Gotinha, que é um personagem opinião. Querido, ele falou, sim. Caralho. Das não. Crianças, né? Eu gosto do Delari. Sim, caralho. Ele é um repórter que ele dá um apavoro nos caras. Parece que ele vai assaltar alguém. Então, é um muito jeito bem. Diferente. Vamos Cidade para as notícias? Vamos com ela. Então Calinda. Vamos agora Fica trazer quieto. Ela. Ela já está sendo apelidada de Calinda. Calinda. Pois é, tem gente me chamando disso, achando que é meu nome real, mas não é pois não, é, gente. Sim. É Calinda. Agradeço. O Instagram dela é Calina com dois L's e Y, Calina Sabina. A nossa Condessa de Penápolis vai trazer as informações aqui pra gente, as últimas notícias diretamente da Central de Jornalismo da Jovem Pan, ela que está na Panflix e dá o ar da graça aqui no Pânico, trazendo as últimas informações. Diga lá, dona Calina. Bora lá, minha gente. Boa tarde pra vocês. É bom demais estar aqui mais uma vez, de novo nessa bancada super divertida. Mas vamos às notícias, vamos à parte séria aqui do Pânico, né, Marromeno? Mas vamos lá. Lembra que ontem eu disse que o laboratório AstraZeneca, que na verdade empresários estavam interessados em comprar 33 milhões de doses do laboratório AstraZeneca com a Oxford e que o governo tinha dado aval desde que metade dessas doses fossem destinadas ao SUS e a outra metade distribuída gratuitamente entre os funcionários dessas empresas. Pois bem, ontem à tarde ainda, a AstraZeneca, a própria farmacêutica, se manifestou por nota dizendo que não é capaz de suprir o interesse privado do Brasil e que a responsabilidade do laboratório é suprir aos governos dos outros países e a OMS, inclusive a União Europeia, está requisitando lotes atrasados da farmacêutica AstraZeneca que ainda não foram destinados para lá. Ou seja, então essa negociação, tudo que a gente falou aqui ontem, até comemorou em partes, não deve acontecer tão cedo. Meu querido Bolsonaro, você está decepcionado com essa notícia? Olha querido? Só, eu estou muito decepcionado, ok? Fiquei chateado com isso. Pelo visto, vai ficar só a vacina de Oxford. Oxford, né? Porque o Ford aí saiu do Brasil e foi pra Argentina. Muito bem, o que mais, Carlinhos? Vamos atualizar o número já de vacinados, né? A gente fica falando, porque a gente conta os casos, são quase 9 milhões de casos de Covid. Enfim, números altíssimos, trágicos. Vamos falar que a gente já passou de 1 milhão de vacinados no Brasil. Então, as coisas estão acontecendo, as pessoas estão sendo vacinadas, graças a Deus. São Paulo lidera esse ranking, né? Depois vem Rio de Janeiro, em seguida Bahia e depois, em quarto lugar, o Rio Grande do Sul. Muito só para atualizar bem. Estes dados. E só que uma notícia que não é tão boa, a nova variante do coronavírus que foi constatada em Manaus, lá no Amazonas, foi verificada também aqui em São Paulo, 3 casos. O primeiro caso dessa variante foi registrado lá no Japão, de um viajante que saiu de Manaus para lá. E essa variante, ela é muito semelhante, gente, à variante do Reino Unido, da nova cepa lá do Reino Unido e da África do Sul, que inclusive é uma cepa que tem maior transmissibilidade e maior potencial de morte. Até por isso, Manaus, muitos especialistas dizem, Emílio, que Manaus, além das festas de
fim de ano que provocaram aglomerações e por isso houve essa transmissão, esse contágio maior, essa cepa, ela tem esse potencial de ser mais contaminante. Então, por isso que Manaus está neste colapso de saúde. Meu querido Calcinha, posso chamá-lo de Calcinha? Ter pode essa intimidade? Sim. Você com chama como quiser. Hã? Você está sendo infectado pelo Bolsonaro vírus. Não. Se continuar com essa retórica. Eu gosto de intimidade. Desagregadora, desaglutinante. Calcinha é um belo criando apelido. Se você permitir. Calcinha apertada aí. Se você... Eu acho um contrassenso em desrespeito. Deixa o Calcinha aí. Desculpa, governador. Desculpa, governador. Através do meu mérito e através do meu suor. Ele é muito charmoso. Chama de excelentíssimo Calcinha, comece pô. Comece novamente. Vamos dar uma chance. Você tem crédito, afinal de contas, uma parte da carreira, né? Grande longevidade. Falando obrigado, em cepa, governador. Falando em cepa, é um gestor da cepa do Surita, né? A verdade é que ele conseguiu construir uma família arrebatadora, a família Margarina, com o Eduardo, com o Eric, com a Ana Pepela. Conseguiu fazer um intercâmbio cultural muito interessante com o Genso. Não, mas o que nós queremos saber, governador? O fato é que você realmente é o gestor da família Surita. Então, o importante de é a cepa, do Amazonas. Emílio, a cepa do Amazonas. Emílio Zurita. E o comércio está bravo com você, governador. Olha, eu queria só dizer o seguinte, eu não tenho compromisso com o erro. Estou pronto para qualquer mutação do vírus. Eu mesmo, afinal de contas, sofro mutações. Antes era o Bolsodória e evolui conforme a conveniência. Então, por isso, acelera a mutação. Muito obrigado, governador. Galina, o que mais? Galina, é jornalista. Eu tenho uma perguntinha a fazer para vocês. Por acaso vocês tomariam, inclusive para o nosso público, as gotinhas milagrosas de Nicolás Maduro? Lógico que toma. Presidente da Venezuela diz que tem um medicamento 100% eficaz, antiviral, contra o coronavírus. Então, ele alega que foi feito um estudo de 9 meses em cima desse medicamento, que em breve será certificado pela ciência e que será lançado na OMS, mas que é 100% eficaz. O nome desse medicamento é Carvativir, mas é chamado de gotas milagrosas. Tomaria ou não? Isso. Isso aí eu... Falar, o povo não tem nem comida, se tomar isso, tá ótimo. Pois é. Floral de bar. Esse é o curandeirismo. E ele deu o nome de um médico famoso, que foi um médico muito famoso na Venezuela. E ele mostrou, agora tá com mania também. É. O político pega o estudo, não leu nada, mas levou. Muito bem. Tem mais notícias? Tenho uma notícia curiosa. Na verdade, é uma notícia que revela a nossa idade, né? Eu vou revelar a minha idade aqui, inclusive, mais uma vez. Quem lembra do ICQ? Lógico. Então, quem veio depois dos anos 90, MSN, né? Na metade dos anos 90, lembra. No começo desse ano, o WhatsApp começou a mandar mensagens dizendo que vai mudar as medidas de privacidade, que fez com que vários milhares de usuários mudassem para outras plataformas, como Telegram, Signal. E em Hong Kong, muita gente reativou quem? O ICQ. Exatamente. Que nostálgico, isso? A florzinha que ficava carregando. Exatamente. Depois da meia-noite que a gente podia entrar na internet discada. Você né? Lembra, de verdade, não. Vocês continuaram com o ICQ? Não, o ICQ? Não, claro que não. Com o não, ICQ? Você não, não, não. O WhatsApp? Não. WhatsApp? Com o WhatsApp? Continuei. Facebook. Essas mudanças vão ser a partir do dia 8 de fevereiro. Então, mas você não acha ruim? Cara, eu acho, porque são dados pessoais, apesar de que o WhatsApp continua alegando que esses dados são criptografados, mas são dados pessoais que vão ser compartilhados com o Facebook. Então, entendeu? Mas você não acha isso esquisito? Cara, eu acho isso muito esquisito. Vocês não acham, Sammy? Você que é o homem da... Você que está sempre no chat. O Carlos Aros, acho que explicaria muito bem no grupo. No grupinho. É, o que acontece? Ficou muito perdido esse negócio de... Seja no Porque Brasil... agora o cara vai ter acesso ao seu telefone, né? Ou o Facebook vai ter. Sim. E as conversas. É, a questão é que eles ficaram maiores, né? Tudo. Não. Tudo. O que você fala tão errado? Vocês estão equivocados. Por quê? Você fala coisa errada? Não, você tá na lista lá. É privado, eu tô na lista. Zé Espingarda. Você viu que o Polícia Federal disse que não tem rolo nenhum, né? Com a turma. Hoje tocou o interfone. Você de vestido de Homem-Aranha. Mas eu vou de Homem-Aranha lá. Você viu lá que a Polícia Federal falou que não teve nada. Não tem problema. Não tem problema nenhum. Tá sossegado. Da turma do. Da turma do Alba. Gabinete do ódio. O gabinete do ódio. Falou, não tem crime nenhum. Zé Pipo. Confirmou. Hã?
Confirmou? Não, a Polícia Federal falou pro Deus da calvície. Falou, ó, não tem nada que ligue isso a crime. Deixa eu pegar o Paulinho Pipoco. Falou, não tem nada. Tanto é que ele mandou o cara pra prisão domiciliar. O não teve como lá. Provar, na verdade. Como chamou? Eustáquio. O Eustáquio já saiu da cadeia amigo, e foi amigo pra do cara. Marinho. O amigo do Marinho. É. O Marinho foi pra Caraíva com ele. Foi pra Caraíva. Leva ele no teu iate lá, passar um final de semana. É, tomar champanhe. Toma levar umas paniquetes. Na piscina do Fazano. Atenção, nós vamos contratar as bailarinas do Faustão. Ah, isso. Boa, isso é muito bom. Acabou o Faustão bem. Pode vir pra cá. Já tem aquele cantinho lá. Tirar a plateia. Faz a coreografia. Fazer a bailarina. Legal pra caramba. Bambi Suelen Morimoto, galera. Ela é 137. Certo, Delari? Vê lá. Dança dos famosos. Vê lá com o Robertão lá, nosso CEO. Vê se tem... tem verba. Pô, por que não? Mas legal, pô. Pelo menos uma. Vem pelo menos uma. Fica sozinha com coreografia. Uma sozinha é legal. Você não vai ficar uma com ciúme, sozinha. Né, Kalina? Não, de forma alguma. Eu gosto. Liberado. Eu luto... pela participação das mulheres mais representatividade, principalmente aqui no programa. É isso aí. Sou da torcida feminina, total. É, Kalina é muito legal. Kalina, né? Tem mais notícias? É sensibilidade. Somente, quer dizer, tem muito mais notícias, mas um panorama do BBB, é esse. Não tem entretenimento, é isso, aí é mais jornalismo. A também. Turma do BBB, eu estudo mais sobre isso amanhã, não assisti o BBB. BBB? É. Fiuk. Eu vi que o Fiuk tá arrasando, né? Porque ele é bem simpático, arrebatou. Tem um jeito bem humilde. Até já tá arrebatando. Fez um polichinelo sem sunga, meio desagradável. Você tá assistindo? Eu tô pegando só as informações aqui pra trazer pra vocês um pouco de entretenimento. Nós temos o Projota, lembra? Projota, o grande Projota, cantor, é. Projota. E faz momento sucesso. Épico, assim, ele tá emocionando muito a galera lá, porque o que o Projota tá fazendo no Big Brother? É as pessoas se emocionam com ele. Relevante agora? Não. Mas acho que pega pro meio, pro final, Big Brother. Sim. Sim. Como sim. Agora não. Exatamente. Agora não tem nada. Vamos assinar lá o paper. Nenhum pio sobre a polêmica do dia de ontem? Do leite condensado? Ah, calma. Não, leite condensado é com Noblar. Hoje é colação pra costa. Calma, Marinho. Isso vai eu ser falei abordado ontem, posteriormente. Ninguém deu a menor bola. Aí virou notícia. Isso aí é pauta da Sâmia Bonfim. Não vem, não. É pauta do PSOL. Ontem. Lógico, é leite condensado. Emílio, o pessoal já disse que eu sou a canhotinha. Se eu trago essa pauta aqui, o pessoal vai fazer. Você tá roubando a pauta da Sâmia. Você tá roubando. Você tá roubando leite condensado da Sâmia. Isso aí, Sâmia Bonfim, você tirar 12 pera lá, pera lá. Isso aí é pauta da canhota. Daqui a pouquinho nós seremos o canhoteiro querido. Mas antes disso, eu quero saber o seguinte. TechPix. Tem uma foto. Eu tava em férias. Certo. Fui pro México em férias. O único lugar que eu podia ir era o México. Você viu? O México e a Bahia. Deve ter visto a minha filhota, né? O México e a Bahia. Eu fui pro México. Mandaram uma foto do Guga Noblar na praia. Eu vi. Ele assim, todo sem máscara. Saradão. Sem nada. São os hipócritas. Todo saradão. Hipócritas. Fala, isso ele vai ter que se explicar no pânico. Vai. Foi isso, né, Delar? Eu recebi. Jogando ele e o Felipe Neto. Cadê a foto? É. A foto dele? Dá embaixo, tá aí, velho. Tá. Por favor, vamos põe botar a foto. Só pra dar um gás. Vai latido. É rápido aqui, foto. Não, calma aqui. É igual o Jornal Nacional. É assim, eles ó. Eles foram imprimir na Kodak. Não, é... Putz. Vai na fotótica. É, 34 poses, 36 poses. Uma hora. Ah, é só no próximo bloco. Magal Tartaruga. Não, quero a foto. Tá migué do Delari. Você não mandou. Magal Tartaruga, o cara mandou. Vocês são misé migué, hein? Delari, muito falamos bem. Duas então, vezes ontem, bro. Kalina, muito obrigado. Ela imagina, tá na Panflix. Imagina, disponha mais ó, uma vez. Nós queremos 1 milhão de seguidores... No Instagram da isso. Kalina. Põe aí o Instagram dela. Tem muito pouco. Tem 100 mil só. É porque não conhece. 100 mil o quê? Não. Kalina, põe aí. Olha lá, o Instagram dela fica é Kalina quieto. Com dois L's. Kalina Sabino é o Instagram da Kalina. Ela está lá e aqui no jornalismo da Jovem Pan, a nossa companheira aqui da Jovem Pan. Kalina, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado por trazer brigadão, as informações Emílio, aqui pra gente. Olha, obrigada, pessoal, mais uma vez. Antes valeu. Do break, eu sei que você valeu, vai chamar e né? Eu vou te atrapalhar. Marcos Mion encerra contrato com a Rede Record. Como depois assim? De 11 anos, essa é uma informação. Oi? Que o Sammy passou no laptop. Pode ser fake ou pode ser verdadeiro. Não, Sônia Abrão que deu. Faustão, eita. Marcos Mion, quem é o próximo? Deixa eu falar uma coisa pra aguarde. Vocês. Bonner. Mion vai pro domingo. Deixa eu falar uma coisa. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Pois não. O que acontece é que a notícia, você tem que checar e prechecar. Checar e prechecar.
por isso que eu falei. Eu gosto muito de pré-checar. O leite condensado. O leite condensado, a notícia foi dada o seguinte. Um milhão de leite. Quero saber, nos outros governos, quanto se gastava? Mas aí que tá. É tudo muito superficial. Aí que tá. Eu falei que o problema não é quanto Marcos gastou. Mion, eu saiu. Liga pro Mion. Vamos ligar pro Mion. Não, só do leite. Não, vamos pré-checar. Não, da notícia. Do leite eu falei. O problema não é o leite. O problema é ter subido 20% no ano. É esse o problema que eu falei aqui. Vai brigar ontem comigo. Não, eu vou chamar os Sapatênis lá. Sapatênis gosta de ir pra Miami. Ele foi pra Miami quando tava enchendo. Peraí. Subprefeito. Marcos Mion. Tá em Trancoso agora. Tá em Trancoso, Mion? Tava de férias. Vai buscar os caras tudo viajando. Tá comigo. Saindo da porta. Apuração ao vivo, hein? Agora, checar e pré-checar. Não. Gostoso pré-checar. Meio-dia e 30 é bom pré-checar. Dá uma pré-checada. Ah, meio-dia e 30 é um horário bom. O Mion tá fazendo abdominal. Ah, mas essa é a pré-checada matinal. Tem a vespertina. Deixa um recado. Não, não atende. Alô? O Zuzu. Dá um recado. Lúdio? Fala que é o... Não. Léo Dias. Léo Dias. Alá. Alô? Marcos. A da Mostora aqui da Gazeta. Dá uma retorno. Não, não, aqui. Não, brincadeira, gracinha. Faz isso aqui, não é o programa do Meirelles. Não é trocinho do Meirelles, que é sério. Não é boi na linha. Boi na linha. Vai escrachar o artista. Escrachando. Mion, a gente está ao vivo aqui, se você puder retornar. Que, onde saiu? É, se você quiser falar, obviamente. Léo Dias, deixa eu ver. Marcos Mion, abandona a Record. Liga pro Léo Dias, então. Já que não urgente, falar. Marcos Mion deixa a Record TV após 11 anos. Eita. Com o Léo Dias já havia adiantado que a relação de Marcos Mion e a Record estava... Foi pro Vinagre. Desgastada. Mais. Sabe quem cantou a bola, vai, né? Quem cantou? Anitta! Quem cantou foi Brito Júnior. Brito numa entrevista exclusiva. É, pode colocar. É verdade. Pode colocar. Vi por último Brito. Brito Júnior. Falou que não ia aguentar. Brito. Aí ele chorou, né? Lembra que ele falou que ele não aguentava a pressão? Isso, isso mesmo. Pá. Exatamente, do diretor. Mas, será que é Marcos Mion no lugar do Faustão? Será que é Marcos Mion na Panflix? Faça suas apostas. Faça suas apostas. Faustão na Panflix. Você iria, Emílio, pro Domingão? Desculpa, Fazenda. Perguntar assim sua vida pessoal. Lógico que não. Nem a pau. Ah, tá bom. Com 4 milhas. Você não vai lá. Tá bom, tem dó. Vai você, porra. Se me tá afim, vai então. Iria. Lá, dança milhas, você não ia. Eu não quero ir. Nossa. Eu tô feliz aqui. Tá feliz? Tá nativa? Pô, eu tô feliz. O pai tá on? Tô feliz, tô nativa. Nativa. Nativa, filho. Tô feliz. Você não tá feliz? Tá bom. Eu tô. Então. Mas a pergunta foi feita pro senhor, do Zuckerman. Eu falei que não. Tá você bom. Falou, ah, tá bom, 4 milhões. 4 milhas não ia. Ah, lógico que não. Então tá. O Marcelo Avestruz é um homem que tem as fontes. Liga lá pro Avestruz. Liga pro Avestruz. Liga lá pro Avestruz. E pré-checando. O Avestruz sabe a placa de todos os artistas. Checando e pré-checando. Os maiores produtores do cara, programa. Se eu contar aqui... O Avestruz é sensacional. Se eu contar o que Marcelo Avestruz fazia... Eu não posso falar isso. Quem é esse cidadão? Não pode. Era produtor nosso. Marcelo Avestruz é um dos melhores produtores da televisão brasileira. Ele é está trabalhando agora com o Geraldo Luiz. Tá trabalhou lá com a gente na TV. Melhor produtor. Um dos melhores. Não o melhor. Melhor. O melhor. O cara sabe a placa dos artistas. Marcelo Avestruz. Tudo bem, querido? Estamos ao vivo aqui. É o Zuckerman. Você pode confirmar a informação do Marcos Mion? Eu sei que você tem detalhes. Segundo Léo Dias. Pai. Não, Léo Dias não. Ah, é Avestruz, porra. Léo Dias tá queimadão lá na baqueira. É uma informação tá que porra, Avestruz. Você sabe. Você sabe, Avestruz. Porra, Avestruz. Fala aí. Fala aí, bicho. Eu sou um terceirizado da emissora. Não, não vem não, Avestruz. Você sabe, bicho. Ele tá fora pro lugar de Luciano Huck. Tá o quê? Tá indo pro Luciano Huck no sábado. Olha só. Quem que tá indo pro Luciano? O Mion, Luciano quem? Vai sair do programa da Globo e o Marcos Mion pode assumir. Campanha, candidato. Candidato. Caldeirão. Candidato. Boa, Avestruz. Obrigado, Avestruz. Sempre com informações. Sempre tem uma pontinha aí, amor. Olha lá, eu tenho uma informação também. Ó. Oh. Agora vem de não. O Chico Xavier. Do bolso. Puta, você quer me ficar me zoando agora. É que tá muito sério. Gordão aí, pra esse gordão emagreceu, fez desculpa, desculpa. Quer desculpa me humilhar agora? Quer te humilhar, pô? Eu tô querendo te exaltar. Vai. Tá muito zoando. Quer me humilhar? Que isso? Fala lá, Emílio. Informação quente. Informação quente. Quente. O Luciano Huck está com esse papo de convidado. De candidato. Candidato. Diz que a saída do Faustão balançou o Huck. Pra ficar aí pro domingo? Se ele vai pro domingo... Ele não quer mais ser candidato. Interessante. E Marcos Mion... Iria... Tenho essa informação. Faz sentido. Tenho essa informação, mas é fonte. Mas parece que a preferência de Fausto é Rodrigo Faro.
Parece. Não, mas o Fausto não manda mais nada. É. E ele vai Fausto colocar. Fausto já assinou o extrato? Tchau. Parece. Tchau, Fausto não é extrato, não. Foi conversado um ano atrás. Poxa. Não, foi convidado. Não, mas ele não Faustão cara chegou, Faustão é o seguinte. Reunião. O cara chegou. Presta atenção. O cara chegou. Agora, você já fez contrato. Zé de Camargo. O cara chegou lá. O cara chegou lá. Diretor. Por aí, Faustão. Pô, e aí, como é que é? Como é que vai ser? Vamos renovar? Não. Ele é o seguinte, nós vamos dar uma mudada no domingo. Eu vou não, bicho. Vai morrer. Tem a quinta-feira pra você. É, do quinta... Semanal. Eu vou apanhar da praça nossa, domingo, bicho. Eu não quero, não. Ele domingo não. Haverá uma reformulação. Ô, louco. E nós vamos colocar você na quinta. Ele falou, não, obrigado. Quinta tchau. Eu não quero. Quinta tomar eu não pra, quero. Pra ser nossa, bicho. É, isso. Tá pegando fogo, bicho. Aí foi é. E aí? Ele vai pra Errou. Band. Vai então, pra Band? É uma nostalgia. Vai liga pro Johnny. Deixa eu ligar pro Johnny. Vai lá. Liga pro Johnny. Qual era o nome do programa da Band? O Jota. Perdidos na noite. Perdidos na noite. Jota. Perdidos na noite. Ah, lógico que vai tá ligar. Mais por fora não, não. Que tu tem que ligar, de caminhoneiro. Johnny Bravo. Johnny Depp. Era o Nextel. O cara mudou já. Ele tem o Nextel. 72. Muito bem. Então, este quadro Cheque Precheca. Faremos sempre ao vivo. É muito bom. Você liga pro cara. Gostei. Precheca do Boninho. Liga pro Zeca Camargo, pô. Zeca Camargo sabe. Que eu sou. Liga pro Zeca Camargo aí. Então nós vamos fazer um break rapidinho. Vamos tentar checar essa Podia informação. Ligar pra Globo pra vamos saber. Tentar checar essa informação. Na sequência estaremos de volta com ele, o canhotinha querido, canhotinha de ouro, Guga Noblar, que vai ter que explicar esta foto. Aí sim, ó. Aí que está o problema, meu querido Noblar. Daqui a pouquinho a gente volta o pânico. Grande Guga Noblar, falou fique em casa, mas foi pra praia pegar uma ondinha. Essa turma do fique em casa, ninguém vai pra São Vicente ou Praia Grande. É sempre Trancoso, Cancún, essas coisas. Maravilha, Guga Noblar, grande exemplo, grande momento, antagonista 18. Nós vai ali e volta, nós só vai ali e volta já. Pânico. A melhor cobertura da final da Copa Libertadores da América é na Jovem Pan. Sábado, dia 30, a partir do meio-dia, um show de transmissão com a melhor equipe esportiva do Brasil. Palmeiras e Santos vão entrar em campo em busca do título mais aguardado da América. As duas melhores campanhas da Libertadores decidem o título em jogo único. E a Jovem Pan já escalou o seu time de repórteres no eixo Rio-São Paulo. A informação em cima do lance. Quartas de final. Opinião, análise e informação na Jovem Pan. Dia 30 de janeiro, sábado a partir do meio-dia, Palmeiras e Santos, na finalíssima da Libertadores da América. E depois do jogo, muito debate e repercussão completa da finalíssima no Canelada, o pós-jogo da Jovem Pan. O nosso programa é isso, é a linguagem do povo, é a linguagem do torcedor. All is fair in love and war. Miss Daphne Bridgerton. A série Bridgerton ficou entre as 5 maiores produções originais da Netflix, se considerados os números do primeiro mês após a estreia. Foram 63 milhões de pessoas assistindo a trama, que é o primeiro produto da parceria da poderosa Shonda Rhimes de Grey's Anatomy, Scandal e etc. com a Netflix. How is it possible that there has not been a single betrothal yet? I wish to be entertained. A produção é baseada na série de livros da autora best-seller Julia Quinn, trama que gira em torno de uma família aristocrata inglesa, os Bridgerton. Daphne, que é a filha mais velha da família, quer fazer um bom casamento e assim deverá tentar encontrar o seu príncipe em uma temporada de bailes e atividades em que os jovens formam seus pares na Londres do século XIX. My name is Lady Whistledown. You do not know me, but I know you. Para apimentar essa disputa, uma publicação nova, um jornal começa a correr entre a alta sociedade, o Lady Whistledown, que ninguém sabe quem escreve, revela segredos e alfinetos integrantes da alta roda. Aliás, um dos mistérios da série é a identidade da misteriosa Lady Whistledown, que nos é apresentada, dublada pela voz de Julianne.
Andrews. Sim, temos boys magia, como o super hot Duke de Hastings, interpretado por René Jampage, e temos diversidade. Bridgerton tem negros nas altas rodas da sociedade, na realeza e em posições de poder, mesmo sendo ambientada no século XIX. Perhaps there is an answer. We can pretend to form an attachment. Figurino e trilha sonora são outros pontos altos da série. 6 mil roupas foram confeccionadas especialmente para a produção. E nos bailes, amores. Ao invés de música de época para embalar os romances e tramas, temos hits atuais, como faixas de Ariana Grande, Maroon 5 e Taylor Swift, transformados em instrumentais que cabem perfeitamente ao convescote. Oh, is this not lovely? All of us together again. Lovely indeed. We should tempt scandal more often. Bridgerton está disponível na Netflix. Confira e depois me conta lá no meu Instagram se você gostou. É @paulinhacarvalhojp. Você já tem o App News no seu celular? Ainda não? Então entre já na nossa loja de aplicativos e baixe agora. Chegou o Panflix, todo o conteúdo da Jovem Pan, onde você estiver e na hora que quiser. Baixe já no seu smartphone ou tablet. É grátis. Primeiro, acesse a sua loja de aplicativos. Depois, faça uma busca por Panflix. O aplicativo já vai aparecer. E aí é só clicar em instalar ou obter. Viu como é fácil? Agora é só abrir o Panflix, se cadastrar e curtir toda a programação da Jovem Pan. Que coisa linda. Olha o Nereu aí, ó. É um swing que a malandragem vai vibrar. Quem não curtiu, vai passar a curtir. Muito bem, meus queridos. Estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Aqui que nós temos aqui os melhores imitadores e humoristas do Brasil. Maurício, André Marinho. Aqui está ele, lindo, Marinho. Maravilhoso. Barba maravilhosa. Nós temos aqui o Alba, que agora está com um canal novo. Canal de Geek. Canal de Geek. Canal de Geek. Ele e o irmão dele, que é muito gente fina. Boa. Que já fazendo sucesso. Tá indo muito bem. Me convidou e me desconvidou para gravar. Qual é o endereço? Pagamos estúdio dinheiro vivo. É, Linhagem Geek, @linhagemgeek no Instagram e no YouTube. Pra gente falar de anime, mangá, filmes, Hollywood, séries, tudo que tá no hype do momento, que agora é um filme que o Emílio vai adorar com certeza, que é o King Kong contra o Godzilla. Então a gente vai falar muito sobre isso. É, eu não sou muito fanático. Eu vou indicar para vocês eu curto. Tigre Branco. Muito Tigre bom. Branco. Netflix, fácil, todo mundo tem. Filme indiano, você gostou, né, Zuko? Eu adorei. É bom. Muito bom o filme. Com os nossos sentimentos muito bom e valores. Filme. Quase vi ontem. É bom, é bom. Será que o Emílio tá certo? É, vou ver hoje. Vai ganhar Oscar. Temos também o Rogério Morgado fazendo shows de imitação. Ele que hoje é o humorista número um do Brasil. É, agradeço, já passou, muito elogio. Já passou Fábio todos Rabin, os outros. Fábio Rabin, Meirelles. É tudo passado. É a fase dele. E aguarde novidades. É, Londrina... Estarei lá dia 11 e 12 em Londrina, do Balagandã Comedy Club, fazendo meu show solo. Ah, e se o nosso querido Calcinha Apertada liberar, dia 13 eu tô em Osasco, fazendo show no Teatro Aspro. Já está embargado. Com colete. Já está embargado. Obrigado. Com colete. Poxa vida. Então, por enquanto aí, tem essas datas. Tem também show em Santos, tem Brasília, Goiânia. Vamos que vamos, Curitiba de volta. Então, aguardem, entre lá, @RogerioMorgado. Quando em Santos, Morgadão? Santos, dia 16, se não tivermos problema com o nosso calcinho apertado. Meu querido Samidana. Diga-me. Você que é um homem da ciência, eu procuro ser um cara com responsabilidade civil. Sim. E a orientação que me dão, eu vou lá e faço. Precisa entrar de máscara, coloca máscara, isso que... Estava ontem na academia, eu e meu querido Alba, vocês tiram um sarrinho. Personal. Falando. Seu personal. Eu acho importante. Estamos aqui na academia... Nossa academia popular aqui, 99 por mês. Eu e Albeta, os débito véias, automático. Né? E mudou. O protocolo. O protocolo mudou. Antes era das 7, ou das 6, das 7, até a 1, depois abria às 4 e até às 10. Agora mudou, ele tirou 2 horas, me parece. Putz. Agora são 4 horas. É 4 horas durante a manhã e 4 horas à tarde. Fui fazer o meu exercício supinão diário. Pra não ficar torto igual o Frei Damião. Chega nessa idade, você vai pra quê? Pra ficar bonito, não. Com as costas, não, igual o João Leão. Vai o Frei Damião.
E a academia estava lotada. Aí que tá. Estava lotada, por quê? Porque até então o cara ele podia fazer até as 10 da noite. Tem menos horário. Alternativas. Se você tem menos horário. Eu quero saber o Katsu. Do onde cálculo. Está a ciência então. Desse cálculo? Que o cara faz esse cálculo, mas quando você vai fazer, você fala, não, parece que isso aqui não funciona. Pra... É o trânsito. Eu nunca entendi essa questão de diminuir os horários. Inclusive, a intuição seria o contrário. Vão aumentar horários para as pessoas... Diminuir... Porque você, por exemplo, shopping, diminui o horário, mas as pessoas continuam tendo que trabalhar lá, então você aglomera nisso. Até onde eu sei, até o limite do meu conhecimento, nunca vi tem uma... estudo sobre horário. Não tem um estudo. Lockdown tem. Sim. Lockdown tem. Mas lockdown é... Acabou. Isso. Não pode. Salve a economia. Fechou. Agora, isso não tem, acho que cabe, né? O Ministério Público ficar pedindo um monte de coisa, deveria perguntar de onde vem esse estudo. Olha, a gente não está falando que isso não funciona. O que a gente queria é saber a razão. Assim, senão parece que a gente é tirano. Porque assim, quando você está frequentando o lugar, porque nem ontem estava bem cheio. Sim. E a semana passada... A Biorritmo, que é onde eu tenho aquela permuta maravilhosa, também estava cheia hoje. Vai entender, né? Quer entender. Permuta, é firme. Muito bem. Mas vamos agora falar com ele, o nosso canhotinha de ouro. Já estava com saudade de Guga Noblá, diretamente ele tá de Brasília. Fala, eu tô vendo aquele esquema, hein, Guga? Tô falando com o papai aí, hein? Vamos ver se rola. Vamos nessa, Emílio. Tamo junto até a hora do almoço, tô comendo meu pãozinho com leite condensado, afinal de contas, inspirado aqui no nosso presidente. Ai, que riquinho. A gente sabe que é uma dieta realmente muito rica aqui em açúcar, é importante na hora do almoço, a gente tá com energia aqui pra participar. Olha que rico, moça. É leite moça. Não é tão caro quanto o do governo federal, né? O governo federal gastou 15 milhões, cara. Eles gastaram 15 milhões em leite condensado, né? É incrível que... Se a gente for comparar com o ano passado, no ano passado que eu falo 2018, né? 2018, aliás, eles gastaram 26 milhões. Em 2019, eles gastaram 15 milhões. Em 2019, eles gastaram 26 milhões. Em 2020, eles gastaram 10 milhões a menos, portanto. Porém, é muito dinheiro. Economia, você gastar ainda é muita grana no meio de uma crise, no meio do momento em que a gente está cortando o investimento, por exemplo, em pesquisa, que a gente está cortando o dinheiro que é investido também no monitoramento da Amazônia. A gente gasta, o Brasil gasta com o Instituto Nacional de Pesquisa Espacial, o IPEA, que faz o monitoramento da Amazônia, por ano, 3,2 milhões para fazer esse monitoramento. Com leite condensado, 15. Então, querendo ou não, por mais que dê para justificar que é necessário, sim, parte desses alimentos, e que é um gasto que acontece todo ano e que envolve todos os órgãos federais, não é só o presidente Bolsonaro, mesmo assim, no momento de crise, então, fica difícil justificar esse gasto. Mas, Guga, você sabe o negócio que eu fiquei pensando com os meus botões em relação a isso? É lógico, isso aí é uma pauta que... Meio, não faz sentido. Isso aí não vai pegar no Bolsonaro. O Bolsonaro comeu 15 milhões de leite condensado. Tá do tamanho do Rodrigo Maia. O que é esse negócio? É o tamanho do Estado. Porque Estado é o tamanho da bagaça. É o tamanho da coisa. Que o Brasil... E privatizar que, nada. Exatamente. Que é o que a gente sempre vem pedindo. Nada. E aqui parece que vai ter a campanha agora da Da privatização, das reformas. É a reforma tributária, é a reforma administrativa. Esse Estado grande desse jeito que a gente tem, porque Estado é trambolho mesmo. Se você der a oportunidade pro Estado, ele vai trambolhar cada vez mais. Agora, esse negócio eu acho que tá mal explicado também. Não, tá... É a mesma coisa que a gente tava falando a respeito de fechar um horário e abrir outro. Sim. É muito superficial. Ah, gastou 15 milhões... Não, a questão quanto não... gastou no outro? Esses onde 15 milhões foi... Eu não sabia. Foi uma história. Eu não sabia. Por exemplo, esse cartão que o presidente corporativo. Tem. Cartão corporativo. Diz que não ia se usar. Pegar o avião. Não, mas se ele pegar o avião, é o cartão que vai. Sim. O avião que vai da Bacita é tudo no cartão. Eu não sabia isso aí. Então, a gente recebe a informação
muito superficial. Muito mastigada. Em cima de notícias que a gente não sabe direito. Mas porque a gente não sabe direito onde é que é o gás. O Sami disse ontem. A notícia aí, única e exclusivamente para mim, é a alta de 20% comparada ao ano passado. Mas e os outros? E os outros? Não, mas a alta... Não, não. Eu digo, por exemplo, quanto gastou ele condensado na época do Barba, na época da Dilma, na época do Temer? Imagina. A gente não sabe. Tá. Não. E o portal de transparência saiu do ar, não foi isso? Mas Emílio, você compara sempre com o ano anterior. Com o ano anterior, se você aumentar em 20% num momento de crise de Brasil, no meio da pandemia, de um ano que a gente vai ter um monte de dificuldade econômica, que a gente não tem dinheiro, por enquanto, para pagar mais uma vez o auxílio emergencial, no meio disso, você aumentar em 20% o gasto com alimentos, e aí tem ali chiclete, tem molho shoyu, tem refrigerante, tem pizza. Se você cortar pizza... Molho é refrigerante. Ah, mas ele tá. Eu como vivo, Rodrigo Maia, não, sem pizza. Não, então, mas isso aí. Basta, então, mas me fala uma coisa, Guga. Me fala. Isso aí é o quê? Quem que tá comendo isso aí? É a família Jair Messias? É o quê? É o exército? É todo mundo? Eles tentaram justificar com o exército. Aí, claro, que o exército, que tem 3 mil pessoas trabalhando para esse governo, que está na mão do governo como nunca esteve, nem na época da ditadura de 64, teve tanto militar no governo como nesse, é claro que o governo vai bater no... que os exércitos vai bater no peito e assumir a bronca, como está fazendo o ministro da Defesa, dizendo, olha... A gente precisa de uma alimentação balanceada aqui no exército. A gente precisa de leite muito condensado. Muito bem. Eu acho que esse é um... Então, esse é um assunto que nós precisamos desenvolver aqui nesse programa. Checar e pré-checar. Porque eu não faço a menor ideia. Eu sei que tem um negócio do leite condensado. Foi a Sâmia que fez. É lógico. Falou em leite condensado, a Sâmia falou, quero. Mas ela manja. Vocês estão sacando. Daqui a pouco. Não, parece que... Não, não vai me processar, Sâmia. Teve uma confusãozinha os prints. Você vai tomar um processo aí. Tô fazendo humor. E aí depois você responde. Muito bem. Um assunto importante. Eu acho que esse é um assunto que... caberá a sensatez de Samidana para destrinchar. Muito obrigado. Então você já tem essa responsabilidade. Você acertou o pico do Mandetta. Sim, tô tomando porrada. Você acertou o pico do Mandetta, você acertou o Oscar, você acertou a Champions League, você acertou o Big Brother do ano passado. Então você clima hoje. Não, amanhã a gente... Agora a gente vai levantar. E o Daniel José, que é um amigo aqui, ele é deputado, ele acabou de fazer uma thread falando dos cartões sem limites. Aparentemente, o Bolsonaro gastou 51% a mais que o Temer, porém menos que mamãe Dilma. Mas a mamãe gastava bem. Mas mamãe merece. Precisa de cuidado, porra. Deixa eu falar sério agora. Família, meu querido maior. Guga, você já levantou aqui a sua pauta. Aliás, não é sua, nem do Sâmia, é da de Sâmia. Sâmia. Sâmia Bonfim. Sâmia. Ela eu não tenho relação. E o gordão já fez uma piadinha. Humorismo, Sâmia. De gordo pra gordo. Não, é de gordo pra gordo. Então, eu quero saber o seguinte, meu querido Guga Noblar. Eu estava no México. Eu estava no México. Rico. Estava lá. O que, que é? Cara, o Daniel tá terrível. Por quê, pô? Eles estão impossíveis. Começaram aqui esse ano. Leite condensado. Eu recebi no meu. Não sei se foi grupo e tal. A sua foto. Aí, ó. Grande momento. Essa foto que você, em plena pandemia. Com o Felipe Neto. Em plena pandemia. Quarentena gourmet. Você, o Felipe Neto. Jogando peteca na praia. Estavam aí. O que, que é isso aí, que praia? Ô meu querido Guga. Sabe o que, que é isso? Isso é o Alba, esse sacana. Eu? Quem não é o Alba, não. Esse Alba é que caiu nisso. Não foi o Alba, foi não. Mandaram pra você, Mira? Não, mandaram pra mim. Não, mas Twitter. A audiência me mandou. É que os caras no Twitter, eles veem isso aí, eles me marcam. Isso aí, pra eles zoar você. Eles marcam o Alba, pra me zoar. Mas não fui eles eu. Marcaram o Alba e aí, pra me responde, zoar. Rapazinho. É o submundo da internet tentando me zoar. Não, não é o submundo, claro que não, que não é montagem. Isso, não, não é montagem, mas aí o pessoal tenta criar uma história em cima disso, como se, e aí já vira uma fake news. Falaram que eu tava na praia, que eu tava sem máscara. Tá claro. Não, você tá na Paulista de máscara. Tava pra ver. Tô vendo o MASP ali atrás. Isso aí. Na neve. Não, nem precisava discutir. É óbvio que eu tava de máscara. Eu estava na beira do mar nesse momento. Claro que ninguém vai entrar e sair da água com máscara. E esse local não tinha quase ninguém. Era um local praticamente deserto. Aí o cara vai. Tô vendo uma gorda daqui.
tem uma gordinha, você vê uma gordinha de fundo. Aí o cara tira uma foto saindo do mar pra tentar fazer essa pintura de que eu tava sem máscara. E aí, pô, uma imagem pixelada que você vê que legal. Ele tem que forçar muito a barra. Mas é então, óbvio. Você vai ter que... Ó, o zoom, ó o zoom pra ver a máscara do Guga. Você vai eu ter não tava que... de máscara nesse momento. Não, não, mas, tava mas a crítica... Guga, não tô nem defendendo, mas a crítica não é estar sem máscara. É que fica em o pessoal que fala fica em casa, só sai não, por essencial, olha... praia não é essencial. Então, é um pouco mais nesse sentido a crítica do que você ir no mar sem máscara. Você também... É, agora, Sami... O Luciano Huck... Tirando... Olha essa. O Luciano Huck foi. O Luciano, o Luciano Huck tem a foto tá no Bahamas, do Luciano Huck. Tá, nas Bahamas. Banana Boat. É, tá, lá, Aruba, banana tá no barco. Em Bahamas e o Guga tava na Praia Grande. Bahamas Boat. Que deu, ó. Ô, Guga... E aí, Felipe Neto? Que deu do Hulk? Felipe Neto. Cadê também? O Guguinha, o vamos tá marcar um futebol pra gente. Eu jogo no gol, você vai não, de futebol... lateral. Só se a gente fizer um PCR antes e tem que manter um distanciamento no jogo. Não vai dar tudo dentro de bola. Aí fica é, com mas, Guga, praia, aí... então você é a favor. Não, porque eu acho não, que olha a crítica só, foi Sam. Disso. Sam, olha, eu vou te dizer que eu já fiz esses comentários outras vezes. Inclusive, o Japão, ele tá tentando seguir esse tipo de modelo, que não há como você ficar 2 anos dentro da sua casa. Agora, você, quando for tentar ir para um parque, ou for tentar ir para uma praia, ou for tentar ir para uma montanha, para onde você quiser ir para tentar espairecer, é óbvio que você vai ter que manter o distanciamento. Você tem como tentar conviver. É, até o Japão tá tentando usar esse tipo de estratégia agora. Tá sendo muito comentado essa semana isso, que eles perceberam que vai demorar para conseguir vacinar. Então, eles vão tentar conviver com o vírus de alguma maneira, mas mantendo uma série de regras. Eles colocaram cerca de 20 regras para você poder, por exemplo, subir na montanha ou ir para o parque. Ou é sempre tentando mas isso aí precisa manter, resolver. Se manter em locais abertos. Mas precisa resolver. Locais abertos. Precisa resolver o busão da galera aqui, né? É. O capelinha. O capelinha você não pega. Não, e vai como para esses lugares? Pega né? lá, ó. Capelinha. Você vai de carro, o ideal é ir de carro. E quem não tem carro não pode ir no parque nem na praia. Então é complicado, Sammy, vira uma coisa realmente excludente, sem dúvida. Agora, se você tem condição de tentar fazer de uma maneira que você não vai se pôr em risco, você pode tentar fazer. Agora, claro que você tem que estar em um local aberto, como eu estou aí nessa imagem, de máscara, como eu estava aí nesse local. Não, você deu Tomé. Depois na sunga. O cara tava passeando com o filho. Não vem, não. Não vem, não. Vocês deram o migué. Tocou berrante. Você deu o migué, o Luciano Huck deu e outro menino deu lá também. A mulher do Big Brother. Vocês deram o miguezinho. É que é muito difícil. É que hoje em dia, cara. Hoje em dia. Eu fiz PCR pra fazer isso. Não, não, pera. Pera. Você foi pra praia. Eu fiz, só porque eu fui pra praia. Eu também fui. Eu também fui. Mas lá também, no México, é todo mundo mais ou menos. Esses protocolos é pra enganar. É pra enganar. Cara, lá não é pra enganar. É lógico que é pra enganar. É pra enganar. É pra enganar. Por exemplo, lá. Por exemplo, lá no México, se o cara fechar aquilo lá, se não tiver o dólar americano pingando ali, os caras morrem de fome. Então o cara vai lá, ele abre, põe lá 3 protocolos, põe não sei o quê. Aí quem tem. Quem fala, beleza. Ah, vamos correr o risco? Vamos. Aí você vai no lugar. Constantino fechou aqui Constantino embaixo. Faliu. 20 anos. Putz, mas voltou pra PAN. Isso voltou? Aí é conversinha. Constantino. É tudo padaria. Conversinha. Não é, Guga. É que se acabar... Eu coloquei isso nas minhas redes. Inclusive na minha mulher ou na minha. Quando a gente foi, eu tenho as imagens. Eu tava com máscara. Agora, essa foto aí é óbvio. Que tentaram distorcer. E quando não, eu falo... Não, não é distorcidíssimo. Tá mais claro que... Eu não tava sem máscara nesse momento. A máscara tava dentro da sunga. Tava saindo da água. Tava saindo da água. Mas você, não... você tá sequinho, hein? Ô, Guga. Ô, Guga. Eu tava entrando ou saindo, mas não tava... Eu fiquei mudou eu fiquei... o órgão. Muito bem. Mas, ó... Eu não sei que momento tirar. Deixa eu falar. Mas tá explicado aqui. Tá explicado aqui. Bem explicado. Não tá, não. Emílio, sabe o que não tá explicado? O que a gente precisa falar é do... Pazuello, que tá correndo risco aí de cair fora do governo. Isso Pazuello é um não tava na pra praia. Pazuello, não tava na praia, mas estava fazendo campanha contra a vacina e falando sobre tratamento precoce. Isso é verdade. Pior do que você passar pela praia de máscara. Eu te garanto que é pior. Ainda mais se você tiver o poder que o ministro tem. Aí, então, mas pera lá, Pera lá um pouquinho. Pera lá. Eu fiz o tratamento precoce. Não foi o Pazuello, nem o Bolsonaro, nem ninguém. Você fez qual? Eu fiz fui no médico. O médico que eu tava aqui. Fez o exame.
Aliás, o último deu tudo negativo, graças a Deus. Graças a gente tá fazendo aqui toda semana, 15 dias. É um protocolo aqui. Você buscar. É grupo de risco. Eu fui, o Emílio deu positivo. Eu fui no médico, ele fez a receita. Eu fui lá, tomei todo o medicamento, fiz o exame, sim, terminei, ele deu alta. Não foi o Pazuello que mandou, nem o Bolsonaro, nem a Dilma, nem o Lula. Foi, exato, o médico. E acredito que todo médico, todo mundo que teve, você também teve. Também. Não, acho, sim, que todo mundo. É isso, né? Você vai no médico. Você vai no médico. Prevenção. Você acha que quando que um presidente, um ministro, falou alguma coisa que você fez? É o médico que fala. Eu fui no médico. E depois voltaram. Ele não falou e voltou. Você não foi? Você tomou remédio? Não, não é essa discussão. Eu tomei remédio. Você não foi no médico? Fui. A prevenção, ela salva qualquer tipo de doença. Isso eu não consigo entender isso também. Não, é que era o discurso, né, Guga, que os caras deram no começo. É claro, o problema é o seguinte, que quando você tem uma crise de oxigênio em Manaus e o ministro vai lá e no lugar de tentar fazer todo o esforço possível para conseguir oxigênio, ele receita tratamento precoce com cloroquina e fala que o que faltou ali foi cloroquina e um tratamento precoce... Isso é um gesto que vai contra a ciência, que vai contra a razão, é um gesto de alguém que é negacionista, é um gesto de alguém que está sendo usado para criar uma narrativa fake e que tenta responsabilizar os outros, no caso o Estado, para tentar tirar de si, né, o peso da responsabilidade de estar sendo pelo menos omisso, que é o que está acontecendo. Agora o ministro, por conta disso, está sendo processado, ele está sendo investigado, o pedido de investigação foi aceito pelo STF, a PGR vai investigá-lo e ele corre sim o risco de rodar, ele tá ali com o pescoço entregue, o Centrão quer tirar ele, a turma do Centrão e do Arthur Lira, se vencer a eleição pela presidência da Câmara, vai ter ainda mais poder para trocar esse ministro, eles querem colocar o Ricardo Barros ali, que já foi ministro do Temer da Saúde, é do PP. O Barros é do Paraná, enfim, né? É do Paraná. É do Paraná, exatamente. Enfim, eles estão... Está tendo, sim, agora todo um movimento para o Pazuello rodar. Ele ainda se mantém no cargo porque o Bolsonaro gosta dele e porque ele aceitou... Não, eles são amigos e, fora isso, ele aceitou fazer esse papel de o ministro do Bolsonaro. O Bolsonaro tirou outros dois ministros que não aceitaram se submeter a tudo que ele queria, como, por exemplo, receitar a cloroquina. Então, ele colocou ali alguém que realmente obedece. Como o Pazuello falou, um manda, o outro obedece. O Pazuello falou isso até para tentar se livrar da responsabilidade que virá, né, para cima dele por ter sido omisso e que deveria estar indo para cima do Bolsonaro toda essa história, né? Então, ele está blindando o Bolsonaro de certa maneira, né? Estão colocando ele ali como bucha de canhão para não ter que investigar o presidente, que é o que a PGR deveria fazer. Muito bem. Guga, obrigado, hein? Obrigado, rendeu, pelo papo. Valeu, galera. Tá tudo explicado. A praia, ó, tem um pacotinho pra pipa, vamos aí? Tá tudo explicado, né? Vamos nessa, mas tem que ser demais. Deixa eu falar sério. Indicar. Vamos ver se a gente fecha aquele esquema lá de fazer um Brasília com você aí. Vamos, mesmo. Vou te mandar mensagem. Você sabe que a audiência não gosta muito de você, mas gosta, é meio sim, dividido. Mas... Gosta? Gosta. Galera, gosta. Ele dá audiência. Não, mas só. Hã? Não, apanha, mas a galera gosta dele. Boa. É. Eu pode gosto. Voltar a fazer praia. Eu vou, gosto. Não vou com o Guga no bar também. É isso aí. Se quiser, gente, você faz o vou, não vou. Eu vou. Mano, Guga. Eu também gosto, né, Zuzu? É só pra dar uma volta. Um abraço pro Guga e a sua Banana Boat lá. Tem mais fotos. Obrigado, Guga. Tem a do Zucker, que é o Bahamas Boat. Obrigado, Guga. Um abraço. Obrigado, Emílio. Tamo junto. Valeu, um abração pra você. Valeu. Então, a sensatez desse programa que é Samidana, sim, vai fazer um levantamento agora que ele já fez. Garotinho coisa, leite condensado. Do leite condensado. É. Fazer o Sami de sunga, ele vai jogar nele. Fazendo sensual. Engraçado a Sami a falar de gasto. Na sequência, vamos falar com o ministro, com né? Correio pra caralho. O ministro. Presenças importantes. O Rogério Marinho vai estar aqui com a gente. @ Rogério Marinho. É o ministro do Desenvolvimento Regional. Vamos saber o que significa ministro do Desenvolvimento Regional. Vamos descobrir. Que eu não tenho ideia. Mas ele é um cara importante no governo. Vamos bater um papo com ele. Tem projetos novos, tal da Águas Brasileiras, Casa Verde e Amarela e também os papos da atualidade. Mande sua pergunta, @ Programa Pânico. Hoje como é que é a hashtag, meu querido Zuzu? Eu sou tag. Rogério Marinho? Não. Hashtag. Hashtag é. Pergunte ao Marinho. Pergunte ao Marinho. Daqui a pouquinho a gente volta. Grande banhista, Guga Noblar, maravilha.
Vai ali e volta já, Pânico. Fé, milagre, bule, anão, Satanás, lasanha. Começa agora a Igreja do Poderoso. Glórias ao Poderoso. Aleluia! Aleluia! Oh, cala a boca, animal. Você falou sozinho, filho de uma... Tudo que salva é sexo, né? O que salva, no final das contas, é a madeirada dentro. Bom, se eu fosse mulher, ia ser piranha. Mas ia ser dadeira? Ah, eu ia dar o meu bumbum! Vocês são casados? Noivo. Noivo, por que você fez assim com a... falando? Isso aí, psicologicamente, é negando. É tipo assim, pelo amor de Deus, poderoso, me tire daqui! Quantas mulheres já pegou na sua vida, meu querido fiel? Ah... Seis. Mais. 14. Pode ser. Já pegou quantas pessoas antes dele? Várias. Eita! Eita, tá rodada, irmão! Ô, beleza! A bichinha tá mais rodada que o esporte do meu pai, velho. Eita, nós! Que beleza, hein? Sabia que pessoa que faz muito amor assim tem cistite, né? E bencite também. Quê? Dá bencite, dá desbençada. Ah, tô ligado. É, você tá ligado, né? Você é mais desbençada mesmo? Não tem, isso é mito? Mito. Tem como a gente dar uma olhada pra gente... É, só pra... Tem muitas pessoas com dúvida, né? É verdade, é. O que você ia contar pra gente? O que te levou à Igreja do Poderoso? Ah... Ui. Só pra ter certeza se eu estava certo quanto à sua sexualidade. Você não fugiu. Tamo indo bem. Vai lá. Então, né? O salário tá baixo, velho. Salário tá baixo. Sou professor. Professor de quê? Professor de Educação Física. Que pariu. Com esse físico de bosta. Exatamente. Levanta os alunos dele. Atenção, os alunos aqui. Aluno aqui. Aqui, ó. Aê, aluno. Está provado que milagre não existe. Olha só, palmas pra gente. Conta a sua história de vida, como Deus te desenhou. O que que acontece? Meu testemunho é que é assim... Jesus, nossa, velho. Pera aí, Malévola. Aí fala. Eu fui. Aí Deus me pegou e falou, ó, vou te pôr aqui, pá. Aí eu falei, tamo junto, Deus. E aí? E aí, beleza? Continuou com Deus? Aí Deus me levou. Me chamaram pra uma reunião. Aham. Falaram, olha, temos um projeto. É a fazenda. Falei, opa, quê? Ódio! Pensa numa bosta que você faz na sua vida. Ô, demônio! Quem fazia a fazenda? Lá tava o Diabo Júnior e o resto. Aí eu conheci uma moça bonita, peluda também. Qual uma nome? Menina bonita, peluda. Qual o nome? Fábio Arruda. Nossa! Satanás! Quem ganhou você? Ganhou. Qual o nome? O moço. Teve moço. Qual o nome? Da Dolabella. Nossa! Nossa, velho! Aí Deus me resgatou. O resgatou, levou pro... Da Record. Não presta atenção no demônio, não presta. Tá, desculpa, o demônio ele veio pra conturbar. Ele quer te desconsultar. Aí ele me puxou de volta e falou, ó, seu caminho é aqui. É aqui. Volta pro pânico. E aqui estou. Eu. Você não é pânico? Aleluia, está de volta! Obrigado. Glórias ao Poderoso. Jovem Pan,
Muito bem, meus amores, estamos de volta aqui na programação do Pânico pela Panflix, aqui na Jovem Pan, na nossa grande rede de rádio em todo o Brasil. Estamos aqui mais uma vez com o nosso programa, com nossos convidados, e agora vamos receber ele, que é ministro do Desenvolvimento Regional. Hoje vamos bater um papo sobre novos projetos. Tem Águas Brasileiras, não faço ideia do que são as Águas Brasileiras. Casa Verde e Amarela, você sabe o que é? Não. Parece que é Minha Casa, Minha Vida, mas pode estar mudado ou não. Primeira mão, vamos saber tudo. Ele foi secretário especial de Previdência, já trabalhou com Paulo Guedes, um dos grandes articuladores. Você lembra da... Ele teve no Pânico reforma, falando da reforma da Previdência. Temos aqui presença ilustre nesse programa, prezado, meu querido Zuzu. Sabe Rogério, quem está aqui hoje? Marinho. Rogério Marinho, uma salva de palmas para ele. Fala, ministro. Tudo bem? Tá com um belo topete aí, ministro. Tudo tranquilo. Faltando cabelo e sobrando aqui em cima. Não, não fala assim. Tudo tranquilo aí ou não? Um implantinho. Ah, tudo bem. Tudo tranquilo? Ousadia e alegria. Tudo bem, tudo tranquilo, à disposição. Ô ministro, deixa eu fazer uma pergunta pra você, que é o seguinte, pro afegão médio entender, o que que é a sua pasta? Faz o quê? É ministro do Desenvolvimento Regional. É o que isso aí? Cara, é tanta coisa, viu? Mas vamos lá. Nós tratamos aqui de recursos hídricos, né? Ou seja, toda essa infraestrutura de canais, de transposição, de adutoras, de poços, que são perfurados, de dessalinizadores, de cisternas. Nós tratamos aqui da defesa civil, então sempre que há uma catástrofe em qualquer lugar do Brasil, nós somos acionados aqui, uma inundação, um problema relacionado a algum acidente ligado ao clima, né, ou à área biológica. Né. Nós tratamos aqui da habitação, né, então desde a questão do acesso à moradia até a questão da regularização fundiária. Nós tratamos aqui também de saneamento básico, são quatro pilares principais, né? Tratamento de água, tratamento de esgoto, o destino dos resíduos sólidos, que são o lixo, né? E a drenagem, macro-drenagem. E, por fim, o combate à questão da desigualdade regional através de uma série de ações pontuais que vão desde a construção de galpões até equipamentos que são disponibilizados para áreas menos desenvolvidas do ponto de vista econômico e social, até a questão da mobilidade urbana, são obras de infraestrutura nas cidades, ou seja, é um elenco grande de ações. Para vocês terem uma ideia, nós estamos hoje em 5.010 dos 5.570 municípios brasileiros com obras ativas. No ano passado nós entregamos mais de 6.900 obras e serviços prontas, né, em todo o território nacional. Nós temos um acervo de mais de 29 mil obras hoje espalhadas por todo o território nacional. Então, esse é o tamanho e a amplitude das ações do nosso Ministério. Ministro, você foi um dos articuladores da reforma da Previdência. O que está na sua pasta? Porque com a pandemia a gente está sem grana, não tem dinheiro nem como gastar. Mas quais são as próximas reformas e se elas vão acontecer? Bom, dentro do âmbito do nosso ministério, nós temos dois desafios, né? Primeiro, implementar as ações que já foram engendradas nos primeiros dois anos, né? Que já foram postas no papel e que precisam ser desdobradas. Então, é o novo programa habitacional com foco na regularização fundiária. Metade do Brasil é ilegal, as cidades não têm, pela sua ocupação indiscriminada, esse sentido de organização. Então, a maioria das pessoas não tem escritura pública dos seus imóveis, então nós temos um foco nessa área de apoiar os municípios para fazerem essa ação, né? Além de diminuirmos o valor da prestação habitacional em função da diminuição dos custos de transação dos agentes financeiros e operadores, né, no programa habitacional, nós vamos fazer mais com menos. A ideia é aumentar de 400 para 500 mil residências ano, né, com o mesmo recurso. Né. Nós temos aí também a questão do saneamento básico, o novo marco do saneamento. Nós temos aí um desafio, né, de começarmos a tratar do estabelecimento dos consórcios municipais em cima das bacias hidrográficas para permitir que haja a performação de projetos para que eles possam ser apresentados para a iniciativa privada.
Temos aí nos próximos 12 anos um desafio que é de toda a sociedade brasileira, né, que é o desafio de fazermos o tratamento da água e do esgoto de 100 milhões de brasileiros, no caso do esgoto, e 35 milhões de brasileiros, no caso da água, que, na minha opinião, esse é o maior problema de meio ambiente que o Brasil tem hoje, que é a falta do tratamento de esgoto, né? Sem dúvida nenhuma, não é a questão da agricultura, que, pelo contrário, é uma agricultura extremamente qualificada, técnica, operacional e produtiva, mas é o nosso problema da falta de tratamento de esgotos. E esse ano nós queremos tratar da reestruturação dos nossos fundos de desenvolvimento regionais para permitir que eles possam estruturar projetos. Nós temos uma carteira estimada de 1 trilhão e 200 bilhões de reais e precisamos performar essa carteira para permitir que a iniciativa privada possa nos ajudar, né, nos diferentes desafios que temos. Saneamento básico, como já falei, mas também na área de mobilidade urbana, de recursos hídricos, de iluminação pública. Então, enfim, o saneamento básico já foi votado, foi, né? Parece marco legal. Que esse marco legal já está rolando. Do gás também, né? Me parece que o gás também. No caso do saneamento, já foi votado. Do gás, ainda falta uma etapa, me parece, ainda que é no Senado da República, né? O saneamento, ele falta ser votado um veto que foi colocado pelo presidente da República, que vai ser decisivo, inclusive, na elaboração de um decreto de regulamentação da lei. Esse veto impede, por exemplo, que os contratos de programa, de fato, aqueles que não são formalizados, eles sejam levados em consideração. Ministro, briga. Ministro, prazer em revê-lo, André Marinho aqui. Eu queria te perguntar, ministro, sobre o fato de que, ainda na sua época de parlamentar pelo PSDB, você teve um grande protagonismo como relator da comissão na Câmara dos Deputados, que acabou aprovando o texto da reforma trabalhista. Todo mundo aqui lembra também o protagonismo que você teve na aprovação da reforma da Previdência. Mas desde então, se nota, desde que você foi incluído no corpo do Ministério do presidente Bolsonaro, uma linha mais desenvolvimentista, que acredita no Estado como indutor do desenvolvimento. E eu queria te perguntar se houve uma mutação, essa palavra que está tão em alta, né? A gente está falando de variantes do vírus, novas cepas, mutações. Houve uma evolução do seu pensamento e da forma que você enxerga o papel do Estado? Pergunta bonita. André, eu acho que o mais importante é que as pessoas parece que colocam estereótipos ou rótulos nas pessoas. Rótulos. Né? Eu não mudei de forma nenhuma. Eu sou a mesma pessoa. Eu sou o mesmo deputado, era o mesmo parlamentar e o mesmo como ministro e como secretário. Eu fui aquele, por exemplo, que, quando fui relator da reforma trabalhista, recebi do governo 4 mudanças. E apresentei no meu relatório 112 mudanças diferentes de modernização de um marco de 70 anos. Inclusive que contempla o home office, ou teletrabalho, né? O trabalho intermitente, o banco de horas, ações que hoje estão demonstradas pela questão da pandemia a sua essencialidade, né? Pela necessidade que nós temos de fazermos o trabalho à distância, por exemplo, né? Então, nós normatizamos e universalizamos e modernizamos toda uma legislação, né? E a minha cabeça é a mesma. É a mesma cabeça que, como ministro, como secretário da Previdência e do Trabalho, nós, além de coordenarmos essa ação junto com o ministro Paulo Guedes, de mudança paramétrica do sistema previdenciário brasileiro, eu, como secretário do Trabalho, comecei um processo de modernização das normas regulamentadoras da saúde e segurança do trabalho, que, me parece, na vida real, afetam diretamente a produtividade das empresas brasileiras. É importante relembrar isso, porque pouca gente sabe o que é NR, Norma Regulamentadora de Saúde e Segurança do Trabalho. Você, para abrir a sua rádio, ou para abrir, que é o caso da Jovem Pan, ou para abrir, para funcionar, uma padaria da esquina, você precisa estar dentro do que enquadra as NR, que são 37, com 7 mil tipos de multas diferentes. Putz. No tempo que passei lá, quase 40% dessas multas foram retiradas pela customização que fizemos, e mais de 250 bilhões de reais de gastos foram evitados ao longo dos próximos 10 anos para as empresas brasileiras. É isso aí. Mas eu sou a mesma pessoa que entende
que nós não podemos prescindir do papel do Estado num país desigual e num país grande e universal como é o Brasil. Nós não podemos acreditar que o Nordeste brasileiro se comporta da mesma forma que o Sudeste brasileiro, ou que a periferia das grandes cidades deve ter o mesmo tratamento que o centro das grandes cidades. E esse é o papel do Estado. É o papel de equilibrar, de equalizar e, eventualmente, de fomentar através dos instrumentos que o Estado propicia. Todas as ações que nós estamos empreendendo no nosso Ministério foram convalidadas pela legislação vigente, desde o orçamento que nós estamos aplicando, que é votado e é a peça parlamentar, legislativa mais importante do país, é o seu orçamento. Então, tudo que nós executamos foi dentro do orçamento, que foi aprovado pelo Parlamento brasileiro, né, e convalidado pelo Executivo brasileiro. Todas as ações que nós fazemos de fomento às atividades econômicas e combate às desigualdades regionais são dentro dos instrumentos que dispomos. Por exemplo, os fundos de desenvolvimento regional. O Nordeste brasileiro, volto a colocar como exemplo, tem quase 30% da população e 14% do produto interno bruto nacional. Então, essa é uma chaga exposta de um débito que o Brasil, como sociedade, como nação, tem com determinadas regiões geográficas, e quem pode resolver esse problema, infelizmente, não é o mercado sozinho. Há necessidade de termos a ação, termos o fomento, termos a atividade do Estado brasileiro. É isso que eu tenho defendido, levando sempre em consideração a necessidade de trabalharmos a modernização do Estado, né, as reformas estruturantes para que possamos ter competitividade. Tem sempre contado com o nosso apoio, a nossa atividade, a questão da reforma tributária, que considero essencial para fazermos o país andar com celeridade no rumo que nós pretendemos, a reforma do Estado brasileiro, a modernização dos marcos regulatórios. Agora, nós não podemos prescindir do papel do Estado como equalizador e fomentador do desenvolvimento e diminuidor, e para haver a diminuição, das desigualdades regionais. Ministro, esse discurso, né, do Estado ocupando esses lugares onde o mercado, pelo menos entre aspas, não atende, é um discurso muito parecido com discursos do PT ou até mesmo do PSDB, que você fazia parte e foi desfiliado. Eu queria perguntar o seguinte: o que o PSDB faria diferente na sua pasta, uma pasta que tem 24 bilhões de reais para gastar esse ano, e falam que vai para o Alcolumbre, pelo menos segundo matéria do Valor Econômico, caso o Henrique Pacheco ganhe para o Senado, que foi uma negociação. Então, queria perguntar essas duas coisas. Primeiro, se estão negociando a sua pasta, e aí você vai ser realocado para outra. E segundo, se o que muda desse discurso que você está fazendo agora para o discurso do PSDB que você se desfiliou, ou até do PT. Me parece muito parecido um Estado grande, um Estado inchado, um número de estatais que não diminui com o tempo. Bom, Sam, primeiro me parece que a sua pergunta já começa com um pré-julgamento que eu reputo absolutamente inverídico. Nada a ver com o que eu falei anteriormente. A sua capacidade de análise, que eu reputo, é sensacional, me parece que está falhando agora. Ou você não escutou o que eu disse, ou você está realmente predisposto. Não, eu estou olhando só os dados. Eu não falei de um momento que eu quero preservar estatais. O seu discurso não se coaduna com o que eu fiz. Eu tenho, ao contrário de outros, entrega, eu tenho realizações, eu não tenho discurso, não tenho mise-en-scène, eu não tenho... Quais estatais você conseguiu acarinhar a privatização? Você me perguntou, eu estou falando. Estou perguntando, você está falando de estatal e situações que não são resolutivas, pelo contrário, eu olho para trás, olho o que eu fiz e olho o que os outros que falaram e fizeram. Então, eu acho que você primeiro tem que olhar o que eu fiz, tá, para depois fazer esse tipo de crítica. Eu não posso falar pelo PSDB, Sam. Não há nenhuma condição de eu falar pelo PSDB. Eu não sou do PSDB. Eu estou desfiliado do partido. Não posso fazer essa avaliação que você me pede. Cabe a você, que é analista, fazer essa sua avaliação. Em relação à questão de ministérios, eu não fiz concurso público para ser ministro. Nem tenho mandato. Se o presidente entender que eu não conto mais com a confiança dele, certamente vai me demitir ou vai me retirar do lugar que eu estou ad nutum.
Não preciso nem de aviso prévio. Enquanto eu tiver a confiança do presidente, vou estar aqui. E estou confortável onde eu estou. É, eu complementando, não, eu reconheço que você teve um papel fundamental e importante na reforma da Previdência, mas eu reconheço também que existe uma pasta gastadora, desenvolvimentista, e eu estou preocupado com o teto de gastos. É, a gente está com 98% da dívida, mais ou menos, né, dívida PIB, isso é um descompasso com países em desenvolvimento. A gente ainda tem muitos subsídios, que na verdade são incentivos a empresas, né? Eu até sou a favor do auxílio emergencial, mas teria que tirar esses subsídios. E a conta simplesmente não fecha. E eu não vejo, nesse momento, o governo privatizando, eu não vejo reduzindo gastos, pelo contrário. E ainda que tenha uma pauta liberal na essência, pelo menos durante a campanha, eu não tenho visto. Eu queria que você comentasse sobre, talvez, e não tenho problema nenhum se eu estiver errado, queria saber o que você conseguiu diminuir gastos, né? E principalmente de privatizações. A gente teve aí a Eletrobras, foi um balde de água fria, na segunda-feira foi afastado o Ferreira Júnior, e aí caiu 11% as ações lá nos Estados Unidos, ontem 9%, e agenda cada vez mais distante de uma agenda para deixar o Estado menor. Pelo contrário, eu vejo o Estado cada vez maior e espero estar errado. Bom, primeiro eu quero começar dizendo que você está errado. Que bom. Esse governo, ele não só tem a convicção, como vai se empenhar em fazer as reformas estruturais que o país precisa. Se você, como analista privilegiado do cenário político e econômico, né, se debruçar sobre a conjuntura nacional, você vai verificar que nos últimos 4 meses toda a nossa agenda ela foi empatada pela questão política da sucessão das duas casas legislativas, em especial da Câmara Federal. A partir de 1º de fevereiro nós teremos outros representantes lá, né, quem quer que sejam eles. E a nossa expectativa é que a pauta de mudanças estruturais ela vai voltar a andar. Em relação à questão da Eletrobras, é importante dizer que nós temos uma democracia, tá? Isso aqui não é um país totalitário, não é um país ditatorial. Então, não é só o que eu quero, o que você quer, o que o próprio presidente quer. É o que é possível ser feito ouvindo o parlamento brasileiro, discutindo com a sociedade e com outros atores. Então, eu não tenho dúvida que vão andar sim as privatizações. O tempo vai mostrar isso e a janela de oportunidade é agora. A partir desses 6 meses iniciais da nova composição das duas casas legislativas, né, nós vamos ter a oportunidade de demarrar uma série de ações que foram colocadas na gaveta por diferentes motivos. O mais importante nesse processo é que nós temos um objetivo que está sendo perseguido e esse objetivo ele vai ser realizado sim. Agora, eu falei aqui de caráter geral, é importante colocar que eu estou sendo cobrado sobre privatizações, eu sou ministro de desenvolvimento regional. Na nossa pasta, existe um outro ministro, evidentemente, que vai cuidar dessa área, né, e que vai ter o apoio de todos nós, de todo o governo federal e, não tenho dúvida, dos novos representantes. Agora, na nossa pasta, ao contrário, por exemplo, do Ministério de Infraestrutura, do Ministério de Minas e Energia, nós estamos começando uma mudança. Tá? E gostaríamos que houvesse visibilidade a respeito dela, né? Nós vamos trabalhar para isso, talvez tenhamos culpa de não termos colocado isso mais exposto, né? Que é justamente a mudança de todo o conceito de como nós temos trabalhado a performance da nossa carteira. Tá? Nós vamos trabalhar esse ano, por exemplo, os fundos de desenvolvimento regionais para permitir que eles possam estruturar projetos. Nós temos aí a possibilidade, e a nossa proposta, de levantarmos aí R$1 bilhão que já estão dentro dos fundos regionais, inclusive esterilizados, para permitir que eles possam estruturar projetos para que eles possam ser oferecidos à sociedade, né? Que possam ser oferecidos ao mercado, àqueles que têm interesse em investir no Brasil. Tá? Agora, por que eu falei do Ministério de Infraestrutura e Ministério de Energia? Há 20 anos... quando houve aquele processo do apagão no Brasil em 98, 96, começou uma mudança estrutural no Ministério de Minas e Energias que resultou justamente do atual modelo que nós temos do setor elétrico, onde as concessões, as câmaras de compensação, né, o trabalho que é feito pela iniciativa privada é que suporta tanto a expansão como a manutenção
do setor elétrico através da tarifa cobrada ao conjunto dos consumidores brasileiros. Isso foi um programa e um projeto que demorou 20 anos para se consolidar. Na infraestrutura, da mesma forma, a partir de 2010, 2012, tá, começou uma mudança que permitiu que hoje o ministro Tarcísio possa dar um show de competência e de resolutividade na área de logística no Brasil, com o concurso da iniciativa privada. Nós estamos começando um trabalho no ano passado. Nós contratamos o PNUD e a empresa Ernest Young. Para isso, nós buscamos, inclusive, a parceria da iniciativa privada. Fizemos um consórcio com quase 20 entidades que estão bancando esse estudo, que vai redefinir a nossa performance de carteira para permitir justamente que, com esses recursos do Fundo de Desenvolvimento Regional, nós possamos oferecer um volume maior, né, de obras e de concessões para a iniciativa privada. É bom lembrar que nós precisamos de 70 bilhões de reais por ano só em saneamento público, só no tratamento de água e esgoto. O governo federal, o governo estadual, o governo municipal podem investir no máximo de 6 a 7 bilhões, 10% disso. Agora, nós não podemos prescindir desses 7 bilhões enquanto não tivermos os 70. E esse é um processo de transição. E nós somos um transatlântico, nós não somos uma Ferrari, não dá para dar cavalo de pau. Isso é um país, com toda a complexidade que esse país tem. Com uma cidade como Jucurutu, no interior do Rio Grande do Norte, que é diferente de São Paulo, capital do estado mais rico da federação. São realidades distintas. Infelizmente, quem está na Faria Lima precisa ter essa sensibilidade que o Brasil é desigual, que o Brasil é diferente e que nós, que fazemos administração pública, temos que ter essa sensibilidade. Porque se nós não tivermos, nós vamos governar para alguns em detrimento de outros. E governar é tratar desiguais de forma desigual. É isso que a gente tenta fazer aqui. Muito bem, ministro. Muito bem. Eu quero saber o seguinte. Eu quero saber o que é... É que você fala bonito, tal, não sei o quê. Mas eu quero saber o que vai chegar no povão o negócio das águas brasileiras, que é o nome bonito, tal, águas brasileiras. O que a gente vai ver disso aí? Porque tem muita coisa que eu vejo acontecer. Por exemplo, que você falou um negócio curioso. Você estava falando a respeito do saneamento básico e tal. Eu acho que o nosso grande problema de saneamento básico é aqui o córrego do Sapateiro, que passa dentro do Parque do Ibirapuera, que é tudo poluído, aquela merda lá. E a gente bota a culpa no agronegócio, que é uma coisa sofisticada no Brasil. A Embrapa dá show, é uma tecnologia de primeira linha. Porra, o agronegócio brasileiro não é Brasil, cara, é primeiro mundo. Os caras, porra, você vê tira isso. Onda. Se você vê isso aí, os caras tiram onda, porra. Aquele, quando você vê um negócio funcionando, você fala, porra, isso não é Brasil. É. E cai sempre a conta no coitado do cara que está lá plantando, investindo em tecnologia, e a gente sempre fala, esse cara está destruindo o Brasil, está destruindo a floresta. Eu acho que isso aí é uma questão de, sei lá, se é comunicação, não sei quem faz, não sei como é que funciona isso aí. Mas eu quero saber o seguinte, quando é que vai chegar que o cara vai ver e falar, porra, os caras estão fazendo alguma coisa ou não? O que, que a gente vai ver disso aí? Nome é bonito, mas e daí? Surita, veja, você na sua pergunta, você já tem uma parte da minha resposta. O Brasil hoje, ele aterroriza vários outros competidores internacionais com a sua competitividade em relação a produtos agrícolas. Nós já somos o terceiro maior exportador de produtos agrícolas do mundo, mas não só isso. Nós somos o mais eficiente, nós somos os mais capazes. Nós somos aqueles que produzimos com a melhor capacidade tecnológica e de meio ambiente, com sustentabilidade. Nós estamos produzindo mais praticamente no mesmo território ao longo dos últimos 30 anos. Tá? Isso graças às inovações tecnológicas, graças à sustentabilidade, graças a uma legislação que é a mais rígida do mundo, porque o nosso Código Florestal não tem paralelo em lugar nenhum do mundo. Você preservar 20% das propriedades com a mata originária, em alguns casos na região do Centro-Oeste, 50%, na região Amazônica, 80%, ter 66% do território nacional preservado com matas nativas, ter 14% do território, né, de reservas, as mais variadas, inclusive indígenas. Então, tudo isso é um acervo, é uma situação extraordinária. Agora, nós somos colocados como predadores, como detratores e agressores da natureza, por países que competem conosco, que querem vender o que nós vendemos, que querem tratar os seus produtores com subsídios
cada vez maiores em detrimento da competitividade que o Brasil tem. Mas então, isso aí, mas o ministro... Mas desculpa, ministro, mas isso aí não é um problema de falta de comunicação do próprio governo? Mas desde sempre, porque eu estive recentemente nos Estados Unidos, Urita, fazem 2 meses, né, e eu verifiquei o seguinte, que o nosso problema não é por causa do atual governo, é um problema antigo, histórico. Né? Eu estive com autoridades federais, estaduais e municipais do Arizona, da Califórnia e do Oregon. Em todos esses lugares, o conhecimento sobre o Brasil, histórico, atávico, antigo, é de que nós somos os destruidores do planeta, desde sempre. A floresta amazônica vem sendo para sempre devastada. Bom, mas o que é que eu quero dizer com isso? O nosso problema de meio ambiente não é a forma como nós fazemos a nossa agricultura, é como nós tratamos os nossos esgotos. O Brasil hoje tem 12% das reservas de água doce do mundo, 12%. Daqui a 10, 15 anos, a necessidade de água vai ser muito maior do que é hoje. E o que a gente exporta, e qualquer país exporta, é água. Porque a água é o que nós exportamos através dos nossos grãos, através da confecção, através da proteína animal. O que é que nós estamos lançando, Zurita? As 4 bacias que representam o Brasil nas regiões mais antropizadas, ou seja, mais devastadas, nas regiões mais deprimidas do ponto de vista econômico, são as bacias do Rio São Francisco, do Rio Parnaíba, que divide lá o Maranhão do Piauí, do Rio Tocantins e Araguaia, que nasce ali no centro-oeste e deságua no Atlântico, e no Rio Taquari, que está lá em Mato Grosso do Sul, no Pantanal mato-grossense. Então, agora, entre o dia 22 e o dia 30 de março, nós estaremos lançando... provavelmente no Taquari, no Parnaíba, nós estamos ainda avaliando aonde faremos isso, porque já fizemos isso no São Francisco e no Araguaia, mais uma etapa de águas brasileiras, onde nós tratamos de revitalização de bacias em conjunto com a iniciativa privada. Lançamos na segunda-feira agora um edital, né, para eleger pelo menos 90 projetos de revitalização de bacias, está já no Diário Oficial da União. A ideia é buscarmos, junto às entidades que tratam do tema, programas e projetos dentro das áreas que foram estabelecidas pelo nosso Ministério, né, de revitalização dessas bacias, buscar iniciativa privada, porque inclusive vai haver a possibilidade de monetizar essa ação através do crédito de carbono. E você tratar de uma revitalização de bacia não é apenas você plantar árvores, porque nós vamos plantar 100 milhões de árvores nos próximos 3 anos. Árvores nativas daquela região. Mas é você também fazer, acercar as fontes e nascentes, você reavivar os aquíferos, você permitir que eles possam ser retonificados, você desassorear os rios, você preservar as ribanceiras e você principalmente tratar da inclusão das comunidades ribeirinhas que moram no perímetro desses rios. Ao mesmo tempo que fazer o estímulo ao tratamento através desses consórcios do resíduo sólido e do esgoto. Só no Rio São Francisco, 600 cidades estão no perímetro do rio e mais de 90% delas não tratam o seu esgoto de forma adequada. Então, esse é um grande trabalho que está sendo feito por um conjunto de ministérios, é o nosso Ministério do Desenvolvimento Regional, Ministério do Meio Ambiente, Ministério da Agricultura, a Controladoria Geral da União, Ministério da Ciência e Tecnologia. Então, isso é um grande conglomerado, uma grande união de ministérios distintos, né, cada um dentro da sua área, onde nós vamos fazer esse trabalho. Começou em dezembro e no mês de março, no Dia Mundial da Água, na Semana Mundial da Água, nós vamos dar uma retonificada no processo. A ideia é pelo menos 70 mil hectares de nascentes, 100 milhões de árvores e tratarmos prioritariamente essas 4 bacias. Mas queremos ampliar para todo o território nacional dentro desse processo de ressocialização, de meio ambiente, de inclusão social, de sustentabilidade e de recarga do aquífero, porque não há nada mais importante do que a água, ministro, e a água potável. Mas isso aí é longo prazo, né? É longo prazo. E curtíssimo prazo, Zurico. Curto prazo? Nós já temos aí 2 projetos implantados. Nós temos um implantado no Araguaia e temos outro no São Francisco, ainda não em todas as nascentes. Em março agora nós começamos no Parnaíba e no Taquari. E gradativamente nós vamos agregando outras etapas. São etapas, nós queremos fazer 70 mil hectares em 3 anos. Mas nós já começamos e todos os meses nós queremos agregar
novas áreas a esse projeto. Ô ministro, e o negócio da casa? Como é que chama aí o projeto? Casa Verde e Amarela. Que é Minha Amarela. Casa Minha Vida? O seguinte, Grito, duas Minha Casa ações. Minha Vida... Mudaram o nome. Minha versão. 2.0. É. Minha roupagem aí, pô. Como é que, qual é a diferença do Minha Casa Minha Vida? A mudança se dá pelo seguinte: nós sabemos que um programa habitacional no Brasil, ele é essencial. Nós não podemos desconhecer de que os governos anteriores começaram um programa que é um programa essencial para o Brasil, que é um programa de habitação popular e de subsídio à habitação popular. Mas, como todo programa, ele tem méritos e deméritos. Então, nós fizemos modificações nesse programa para eliminar as suas deficiências e conviver com a realidade atual. Aí vem uma das preocupações que nos foi colocada aqui pelo SAM. Na questão fiscal, nós não podemos mais subsidiar 100% uma casa. Nós não temos condição de pegar 4, 5, 6 bilhões de reais do orçamento e bancar casas 100% de graça para a população brasileira. Por outro lado, todo ano, o Conselho Curador do Fundo de Garantia aporta 9 bilhões de reais no sistema habitacional. O que é que nós fizemos? Nós pegamos esse recurso, que é um recurso que é subsidiado pelo governo federal, na verdade, pelos trabalhadores brasileiros, né, através do Fundo de Garantia sobre tempo de serviço, para diminuir o custo da habitação social. E nós diminuímos o valor dos agentes financeiros e operadores, que ficavam com 2/3 desse subsídio. E nós estamos invertendo essa situação. Então, o mesmo recurso que nós podíamos permitir a construção de 400 mil moradias, porque esses 9 bilhões alavancam mais 70 outros bilhões de reais de iniciativa privada, né? Com os mesmos recursos, aliás, diminuindo, porque vamos baixar esse subsídio gradativamente de 9 bilhões para 7 bilhões e meio até 2023, nós vamos construir 25% mais residências, mais habitações, ou seja, de 400 mil para 500 mil. Então, essa ação por si só, né, já justifica a mudança do nome do programa. A segunda ação que nós estamos fazendo é que em 2000, no ano 2000, foi feito um programa ainda no governo do Fernando Henrique Cardoso, chamado... foi o programa Estatuto da Cidade. Esse foi uma lei feita no ano 2000. Essa lei permitiu que houvesse ferramentas para que os municípios trabalhassem a reorganização do tecido urbano dos seus respectivos territórios, ou seja, elas poderiam tratar de regularização fundiária, inclusive em áreas públicas. Em 2017, foi feita uma outra lei aí já no governo do Temer, que é a REURB. Tá? Só que nesse período todo, apesar de várias ações a terem ocorrido em todo o território nacional, não houve um programa por parte do governo federal consistente e com uma escala suficiente para apoiar os municípios nesse trabalho de reorganização espacial das cidades. Então, nós estamos, pela primeira vez, dando um suporte aos municípios para que eles façam um trabalho de regularização fundiária. Nós queremos propiciar 1 milhão de títulos de propriedade nos próximos 2 anos e em torno de 2 milhões nos próximos 3 anos, sendo que 20% dessas ações vão permitir uma intervenção da construção de uma pequena melhoria habitacional, um banheiro, um teto, um quarto, enfim. Então, são duas ações diferentes que nos dão uma demonstração da mudança desse programa. Outra coisa é o seguinte, nós retomamos no ano passado 40 mil unidades habitacionais que estavam paralisadas e entregamos 410 mil unidades habitacionais em todo o Brasil. E pretendemos esse ano retomar mais 60 mil unidades habitacionais, porque não há maior desperdício de dinheiro público, tá, do que você deixar uma obra pública parada. Nós fizemos aqui um grupo de trabalho para entender qual é o problema de cada obra pública, que tem um problema diferente em cada obra, tá, e estamos retomando gradativamente, independente de quem começou, porque o recurso não pertence ao governo do presidente Bolsonaro, ele pertence ao conjunto da sociedade brasileira, e a gente está tendo respeito com esse dinheiro e está tratando ele da forma republicana, que a nossa atuação, a nossa ação requer, e sob orientação do presidente desde o primeiro dia que chegamos aqui. Ô ministro, quero agradecer sua participação aqui no Pânico. Já? Obrigado pelo papo. Posso fazer a última? Eu queria fazer uma pergunta. Eu não tenho tempo. Eu vou fazer o break rapidinho. Tá certo. Ministro, muito obrigado pelo papo. Ministro, para você conversar com ele no Twitter, é @RogérioMarinho. Isso. Entra lá. É Rogério S. Marinho. Rogério S. Marinho. Para você brigar bastante falar da cabeleira dele. Pelo Twitter. Obrigado, viu, ministro? Obrigado pelo papo. Tá?
Fazer um replante aqui. Deixa eu te dar a peruca do Valderrama. O Paulo Guedes vai fazer. É isso aí. Vamos fazer o break rapidinho. Não é porque eu tô atrasadíssimo. É, certo. Eu tenho lá dois breaks pra pagar. É o break rapidinho. O ministro falou. Depois tem mais informações aqui. Do quê? Breaking news. No próximo bloco. Sério? Próximo bloco. Intervalo. Próximo intervalo. Rapidinho. Roda. Balança, Brasil. Balança. Que adentre o próximo candidato. Tá alguma coisa errada aí, hein? Eu sou o boneco Josias. E esse é o Marcelo. A gente foi no troca-troca de idosos. Aí a gente trocou. Eu não gosto de troca-troca. Os idosos jogam bote aí e fazem sexo em cima da gente. É tão duro aquelas bolas dentro do bumbum. Onde tá o posto participante, por favor? É um monge tibetano. Muito boa noite. Boa noite. Sou o Luke Skywalker. Firmeza? Estamos juntos. Aê, motherfuckers. Eu acho que é o Daniel San. Firmeza mesmo. É o Marco Luke. Tem que pagar o que tá. Agora que eu entendi. Entendeu agora? Piada. Depois eu que sou o Lerdo. E quem vai cozinhar pra nós, Luke? Fazer um cheeseburger. Cheeseburger? Cheeseburger. Qual que seu nome, moço? Meu nome é Thiago Abravanel. Eu tenho uma musiquinha, posso cantar? Pode, lógico. Ah, um mundo bem pior, cheio de DST. Vou matar sua família e seu amiguinho também. Chupa o meu bigode. Isso aqui é meu sabre de luz. Olha como ele é grande. Você vai pegar, vai fazer um chupão. Dá licença. Toda vez que minha mulher fala, vou fazer depilação a laser, é com isso aqui, ó. Então, ó, pode levar pra você, que eu tenho várias dessas. E é isso aí, mano. Pode levar. Segura, segura e vira. Eu acho que não tá na tomada. Que a força esteja com você, talvez. Ah, agora acendeu. A minha irmã, ela tá meio chateada. O que aconteceu? Morreu. A princesa velha. Porque ela tá muito velha já, desde os anos 70, é a mesma mulher. Que Deus a tenha, viu? Mas é a princesa velha. O bom é que a roupa, quando vai ter que comprar a roupa pra você, tem que ir lá naquela rua do centro que vende cortinha. É, chamou de boa. Ai, ai, ai. Acabou. Agora você põe chocolate, parece o chorume que a gente tira dos mortos. Ai. E bebe em cultos secretos. Por que você falou ai? Você participa. Você adora levar homens casados lá. Aí você mata eles e faz eles assinar papéis. Hã? Aí você fica com a casa e foge. E revela o seu verdadeiro sonho. Ser um grande travesti alado. Que voa, voa, voa. Seu tempo tá acabando, Josias. Ah, é? Eu estou nem aí. Que nem a Luca. Que saudade dessa grande cantora. Tô nem aí, tô nem aí. Pode matar o seu vizinho, eu não tô nem aí. Quando eu era criança, eu tinha um brinquedo que eu gostava muito. Como chamava? Yoyoda. Adorava brincar com ele, fazia pra baixo, pra cima e era muito bacana. O que é, o que é? Tem quatro patas e um braço. Quatro patas e um braço? É. Um pitbull feliz. Fala pessoal, eu tô aqui pra dar um recado muito importante pra você que tá acompanhando a programação da Jovem Pan. Eu preciso falar agora, porque na Suécia eles dão espaço e liberdade às pessoas. Calma, Adriles, eu vou falar sobre o nosso programa agora. Estão tolhendo desse programa, estão sendo injustos e cerceando a minha voz. Fala, Adriles. O Morning Show em 2021 está muito mais polêmico. Nosso programa fala de política, entretenimento, comportamento e muito mais. Apesar do Adrilles sempre querer falar mais, aqui a gente mostra os dois lados, prezando sempre pela pluralidade e analisando a fundo todos os fatos. Um programa de variedades que traz tudo o que você precisa saber com muito bom humor.
É isso aí, Paulinha. Aqui no Morning Show a gente fala sério, mas também se diverte ao mesmo tempo. Então vem pro Morning Show, acompanha a gente de segunda a sexta-feira, das 10 às 11h30 da manhã, na Jovem Pan e também na Panflix. Jovem Pan Morning Show. Esse programa é um lixo. Pânico, Jovem Pan. Muito bem, meus amores, estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Jovem Pan. É, no nosso querido Pânico, esse programa sim, tão antigo e tão tradicional do, da família brasileira. Família brasileira. Esse, sempre com novidade. Você que, obrigado por uma bomba. Breaking news. Vai trazer pra gente uma bomba. Rogério Morgado, shows. Show em Londrina, sim. Estarei em Londrina fazendo show lá no Balangandã Comedy Club. Sim, uma casa de comédia Araci. Muito bacana. Lá em Londrina. Então, Londrina. Meu amigo de Londrina e toda a região, 11 e 12 de fevereiro, Rogério Morgado estará fazendo seu show. Aí você pode colar lá que vai ser sensacional. Muito bem. O nosso querido Samidana, ele tem agora uma tarefa árdua, que é saber qual leite é do leite condensado. Mas só o leite amanhã, condensado. Amanhã você traz um brigadeiro. Não, amanhã você traz o... e um bolo. Você traz o estudo. E o pudim. E um bolo. Pudim do Sam. Pudim do Adriles. Leite condensado. Ele vai entrevistar. O Fagundão está fazendo empada, né? Tá muito, essa história está muito na superficialidade. Sim. São os teus números. Isso. É como exato. Os leitos. Os dados. Leite. Os leitos. Sim. Que fala não... dos leitos e dos leites condensados. Isso, os leitos. Do hospital e os leitos. O barismo, mas sabe que a gente vai, o mundo passa, aquela sempre a mesma história, o governo querendo ser maior, maior governo, para resolver os problemas exato. Do mundo e a população gosta dessas... Não, a população não gosta. A população tem que saber que tamanho, real, o que, que ele quer ganhar do estado. Estado. Mas quer tudo. Não, então. Mas aí você vai ter um estado então, grande. Mas a gente tá caminhando de novo. Mas precisa ver o dinheirinho onde tem. Porque quando você fala desenvolvimento, tudo sim. precisa. A gente é um país lógico. Pobre, então, precisa de aí, mil coisas. Aí é a mudança que a gente vai escolher como sociedade que somos. A festa sim. da sim. Ou você fica em casa. Ou vai pra praia com o Guga. Vai pra praia com o Guga Noblar. Não, eu tô... Quantas opções tem que ser? Mas peraí, pera lá um pouquinho. É isso que a gente tem que saber. Eu acabei de apurar aqui. Eu não sei se é essa questão que você intimou o Sammy a descobrir e trazer amanhã, mas o valor unitário do item do leite condensado, pelo visto, foi 160. Não, não, isso não é verdade. Então, isso eu já achei não é verdade. Não foi uma caixa. É a caixa. Foi uma caixa. É a caixa. E também não é uma compra grande. Tá agora, quanto a gente tempo? Tá dá na bilhão? Praia fazendo um novo projeto. Tá eu, Zuckerman, que é pois o Bahamas é. Boat. Isso. Vai ser, quem vai quiser. Caribe, mesmo. Né? O Guga não vai ser convidado, se ele quer ficar em casa, mas muito o Marinho bem. Já confirmou também. Então não tinha o course break? Break. Então mais um break só para dividir em pororom. Depois a gente volta pororom? Com a bomba. A bomba é para depois. Depois do intervalo, as quentinhas as de mais. Daniel Zuckerman. É. Gente, Zuckerman, vamos lá. Break. Difícil resistir a um pão quentinho no café da manhã. Alguns preferem com manteiga, outros com margarina. Mas qual dessas opções é a mais saudável? Tá explicado. A manteiga é um alimento de origem animal que tem como ingrediente principal o leite. Já a base da margarina é o óleo vegetal. Mas afinal de contas, qual é a melhor escolha? A manteiga? Ou a margarina? Segundo a Associação Brasileira de Nutrologia, de 30 a 40% do valor energético que uma pessoa precisa por dia está nos alimentos que contêm as chamadas gorduras boas, que são aquelas essenciais para o funcionamento do organismo. Essas gorduras do bem se apresentam de duas formas, as saturadas ou as insaturadas. As insaturadas estão em alimentos como o azeite de oliva, abacate, óleos de peixes e castanhas. E as saturadas são aquelas presentes em todos os produtos de origem animal, como é o caso da manteiga, que se consumida de forma equilibrada, é uma opção saudável. Mas existe um outro tipo de gordura, a trans, a vilã da alimentação. E é aí que entra a margarina. Sabe por que ela faz mal à saúde?
A margarina passa por um processo de industrialização chamado de hidrogenação. Trata-se de uma tecnologia que consiste em elevar a temperatura do óleo vegetal em torno de 400 graus e injetar moléculas de hidrogênio. É isso que faz com que o óleo, que é líquido, se solidifique e se transforme em gordura vegetal hidrogenada, que é a gordura trans. Esse é o pior tipo de gordura para a saúde humana, como explica o diretor da Associação Brasileira de Nutrologia, o Dr. Paulo Enquim. Gordura vegetal hidrogenada, também conhecida como gordura trans, que aparece nos rótulos zero trans, isso na verdade não é verdade, porque a legislação permita que diga zero trans quando é 0,2 gramas. Essa é a pior gordura que existe, ela deve ser banida do consumo humano. Essa gordura aumenta em 3 vezes o risco de infarto de um indivíduo, piora o perfil lipídico, ela aumenta o colesterol ruim, abaixa o colesterol bom. Então, evite a gordura trans para proteger o seu coração. Além da margarina, as bolachas recheadas, o sorvete e aqueles salgadinhos de pacote são exemplos de alimentos que carregam gordura trans. No fim do ano passado, a Anvisa decidiu que até 2023, a indústria alimentícia terá de banir esse tipo de gordura dos alimentos. O processo será gradativo e deve começar no ano que vem. Tá explicado? Até a próxima. Fala pessoal, eu tô aqui pra dar um recado muito importante pra você que tá acompanhando a programação da Jovem Pan. Eu preciso falar agora, aqui na Suécia, okay, eles dão espaço calma, e liberdade Adriles, às pessoas. Eu vou falar sobre o nosso programa agora. Estão tolhendo desse programa, okay, estão sendo injustos e cerceando a minha voz. Fala, Adriles. O Morning Show em 2021 está muito mais polêmico. Nosso programa fala de política, entretenimento, comportamento e muito mais. Apesar do Adrilles sempre querer falar mais, aqui a gente mostra os dois lados, prezando sempre pela pluralidade e analisando a fundo todos os fatos. Um programa de variedades que traz tudo o que você precisa saber com muito bom humor. É isso aí, Paulinha. Aqui no Morning Show a gente fala sério, mas também se diverte ao mesmo tempo. Então vem pro Morning Show, acompanha a gente de segunda a sexta-feira, das 10 às 11h30 da manhã, na Jovem Pan e também na Panflix. Jovem Pan Morning Show. Muito bem, meus amores. De volta aqui na programação da Jovem Pan, grande Marinho. Prezado Marinho. Prezado Marinho, grande Marinho. Olha, é o seguinte, o que foi? O que você quer falar, Marinho? Fiquei contrariado aqui. Eu ia lançar uma Hiroshima em cima do meu primo e acabou a entrevista. Nossa, seu primo não. Eu quero bomba. Saber o seguinte. Tava pronto aqui eu quero saber uma o bazuca seguinte. E qual que é o seguinte. Diga. Quem cantou a jogada do Marcos Mion? Foi o nosso querido Brito Júnior. Foi. Aqui no programa. Brito Júnior. Falou, Brito. Aguentar. Liga pro Brito. Pro Brito? Pré-checa. Deixa eu ligar pro Brito. Opa, não tem o telefone. Você tem do Brito? Acredito que sim. O você Brito tem? Falou aqui Passa nesse aí. Programa, se você pegar o videotape, ele falou assim, sim. O Marcos Mion não vai aguentar falou. Esse Exato. Programa. Você me disse em off que era o diretor. Eu Será? Disse em off? Não, eu disse no on mesmo. Não, o Brito Júnior. O Brito Júnior falou. O Brito falou aqui. Do Carelli. Falou que o Carelli quer ser mais artista que o apresentador. Ele falou isso. Não era isso? Do quê? Não, que tinha não, pressão. Que ele não aguenta. Lembra não, que o Marcos Mion? Eu não sei, você acha que eu sei? Você quer saber isso? Você não é o Léo Dias? Da... Não, sou o Léo Dias. Eu tô bronzeado. Aquele bronzeado de Léo Dias. É, do Rulio Iglesias. Vamos lá. Vamos trazer os fatos. O cara lembrou do Rulio Iglesias. Rulio Iglesias era muito bronzeado. Bom, vamos juntar as peças desse quebra-cabeça vamos espetacular. Quando amanhã, Samidana e a verdade do leite condensado. Porque isso. Ele, quando ele fala que ele vai fazer, ele faz. É, leitos e leites. Isso. Leve leite. Agradeço. Pedi para não quebrar a linha de raciocínio. Pois não, desculpe. Me perdoe. Obrigado. Perdoado no ar. Pela interrupção. Pode ligar pro Brito enquanto eu falo, se ele atender a gente fala com ele. O que acontece é o seguinte, a Rede Globo não contrata ninguém com um contrato vigente. Marcos Mion, 11 anos na Record, precisava... Não estar contratado.
Agora ele está livre para seguir para a emissora Rede Globo Televisão. O Marcos Mion foi o maior e melhor apresentador da Fazenda e acho que ele tem espaço agora na Globo. O meu pitaco é que ele vai para a Rede Globo Televisão. Caldeirão do Hulk? Aí você me pergunta, tem um novo apresentador para a Fazenda? Você sabe o nome? Brito Júnior. Imagina, alguém sabe aqui? Você tem? Zuzu. Quem que amanhã podemos contar. Amanhã eu conto quem que vai apresentar. Não, fala agora que já o Léo Dias. Tudo bem. Lá mas o Léo Dias solta. Cadê o Léo Dias? Só ligar pro Léo. Tô aqui, um ponte de dia, quentinha. Liga pro Léo Dias. Tem as informações. Isso aqui é um pitaco. Acho que o Mion vai pra Globo. E quem vai apresentar a Fazenda? O Léo Dias pulou do carro. Ficou um mês aqui. Pulou do cavalo. Prefiro ficar lá em Recife, ficar na praia, tranquilo. Bem melhor que ficar no estúdio, querido. Deu o quê? Tem o quê? Tem o trecho do quê? Brito Júnior? Põe na tela aí, velho. Tem o trecho do Brito Júnior? Pendente equipe aqui. Põe na tela aí. Eu que o Delar era firmeza, falei pô. Falei pra vocês. Latido, tá aí na mão? Na tela. Não tá na mão. Tá na mão. Latido, põe na tela. Põe aí o trecho do Brito. Põe na tela o Brito. Vamos ver. Quanto tempo a sua própria pergunta. Marcos Mion chorou. Marcos Mion chorou porque ele não tá mais aguentando. É muita pressão, é muita gente no ouvido dele. É uma direção frágil, insegura, incompetente. Putz. E que tem como objetivo principal prejudicar o trabalho do âncora para que ele não apareça mais do que o trabalho que é feito pela direção e pela sua produção. É só isso, é só essa a minha crítica. E por isso eu acho que o Marcos Mion está louco para apresentar um outro programa que pular, combine pô, mais com só, ele, onde ele possa ser... usar sua criatividade, porque dentro de um reality show, especialmente da Fazenda, o apresentador não tem condições de mostrar todo o seu talento. É só essa a minha crítica. A parte emocionante. Obrigado, Brito, pela sua participação. Parece que é verdade. É um programa que ele deu entrevista pra gente. Você vê né? Que coisa, hein? É isso aí. Cantou a bola aí. Depois pô. Ninguém acredita em mãe de Ná. Isso. Pulou do cavalo. Muito bem. A Record vacilou. Muito bem. Vamos? Vambora? É hora de ir embora? Não, pera aí, Reginaldo. Calma aí, Reginaldo. Ejaculação precoce. Tá todo mundo... Reginaldo, com a camisa do Thiago Ventura, vem aqui e encerra o programa. Muito bem. Vem aqui, faz uma pose de quebrado e vai embora. Então, quer dizer, ficamos nessa, né? Não, parece série, nada concluído. Totalmente concluído. Concluído você o quê? Você não entendeu? Não tá nada concluído. Tá totalmente concluído. Se concluído, o Faustão saiu. Faustão vai pra Band. Leite condensado que ninguém sabe porra Faustão nenhuma. Faustão vai pra Band. Covid comendo que nem um... Segunda cepa. Cepa do Amazonas. Falei com o Saad aqui. Olha quantos ganhos. Faustão. Quem? Faustão vai pra Band. Faustão vai comprar a Band, pô. Vai. Porra. Vai comprar. O Faustão tem. Vai ficar ele o Jacan. Quanto vale? Faustão compra eu. Mais? Faustão chega lá e fala, quanto vale a Band? Tá aqui, ó. Você acha que o Faustão vai? Um mês de trabalho. E ainda como um pedacinho da Rede TV ainda. Faustão vai pro Masterchef. Deixa eu falar. Tá bom. Tá bom. No lugar do Jacan, pô. Ô, louco. No lugar do Jacan. Grande ravioli, meu. Olha, grande. É brincadeira. Você é bem brincalhão, hein, Zuzu? Você vê que as coisas são. O Alba gosta. Olha que risoto, meu. Eita. Pastelzinho de Belém. Esse creme pro leite tá meio queimado, mano. A torta alemã. Brincando com coisa séria. No almoço eu vou falar pra onde eu vou. Pra Dirce. Brincando com coisa séria. Brincando na Paulista. Perdeu o emprego quem lá, pô. Não perdeu nada. Mion é competente, ele vai pra Globo. Eu tô falando pra você, Mion. Não, Mion... E o Faustão? Não, Mion não sabia. Faustão tem nos talentos pra ganhar perdido, o Caldeirão, mano. É. Ele vai pra Band. Caldeirão tem um carinho imenso mano. Pelo Johnny. Humor de mas bem, que carinho, mano. Pô. Tem. Carinho são é amigos. Coisa. Almoçou com o Johnny. Deixa eu falar sério. E olha só. Johnny é gente boa. Johnny bravo. E o incrível. Muito. Johnny salado. O Hulk, eu tenho informação. Do Mineiro. Que o Faustão saindo... Ele se a Globo oferecer pra ele, já tremeu, já não quer mais ser presidente. É, acabou. É. Aí ele falou, não, pera aí, vamos pensar. Já pra lá. Pensando bem, pouco. Né? É. Putz, tá afim de ir pra Globo ou não? É o da muito pena. Bem. Não, e pânico na Globo é mentira também. Sabadão. Isso aí é... Sabadá. É TV Marisol. Obrigado do Gilberto Barros. Eu gostaria de ver o Gilbertão no domingo na Globo. Tá Gilberto brincando. Barros. Não tô não. Tá zoando. Não tô não. Eu gostaria muito. Eu quero fazer, vamos subir a hashtag Leão na Globo. Boa noite, Brasil! Não, ele gosta. Não me diga não, é a dança dos água. Famosos, errou Brasil! A vinheta, água no Gino, errou! Maravilhoso! Água no William Bonner! Água no William Bonner, água! Vamos subir essa hashtag, Leão na Globo. TV Maressol. É pra lá que demos. Bora! Gente, é o seguinte, muito obrigado a todos pela audiência. Amanhã teremos Sam e Dança, a voz da sensatez. Fazendo pudim. Amanhã dois convidados. Não, vem com gracinha. Leitos e leites. Amanhã quem é? Zebalos. Doutor Zebalos? Todas as bronzeado. Conta e a de volta do Constantino.
Amanhã teremos o rótulos. Amanhã. Volta triunfante. Amanhã eu quero saber. A volta triunfante. Tudo o que aconteceu com o Constantino. Os bastidores. Sim. Os bastidores. Quem queimou? Do rosca. Quem queimou quem? É, quem puxou o tapete de quem? Quem quis cortar a cabeça? Quem cortou a cabeça de quem? Eu sei. Cê Playmobil. Sabe? Eu fiz parte de um grupo. É, Playmobil. Vamos amanhã disparar os grupos de WhatsApp. Consta, a rodela. Você tá nos grupos? Tá dando a rodela. Você me tá. Grupo de qual? Eu tô em alguns. Foi a rodela. Tchau, querida. Vocês nem queiram saber. Obrigado, Reginaldo. Valeu, Rê. Aliás, o som tá muito bom. Parabéns, parabéns a toda a equipe. Parabéns, Reginaldo. Obrigado. O meu tá com leve. Show de bola. O meu tá mais ou menos. Amanhã, ao meio-dia, será de volta. Putz, vida, velho. O seu tá ruim? Tá fraco. Nossa, velho. Robótico. É? Ecoando. Tá. É o Bolsonaro. Ouvidinho Nutella. É o Bolsonaro. Amanhã, o fone da Apple. Todas essas respostas que você quer saber sobre ao meio-dia. E a campanha do Domingão do Leão. Pegou. Você tá zoeirinho. Não, eu gostaria muito mesmo. Zoeirinho. Tchau, gente. Muito obrigado. Valeu. Obrigado, galera. Obrigado a toda a participação aqui da nossa grande audiência. Olha que menina linda aqui. Cadê os nomes? Cadê os nomes? Vai lá enquanto sobe o... Alô, Santo André. Sobe o GC aqui. Uber exclusivo. Uber exclusivo de Natal. Olha o Uber lá de Natal. Felipe Tonon. Ele vai encoxar os coqueiros de Natal. A Erika Diniz. Exatamente. A Cate também está aqui, Mosquete. Temos aqui o Batata Brasa. Alessandro Barbosa. É uma audiência cativa desse programa. Raí de Maria Fernandes. Muito obrigado. Amanhã estamos de volta. André Celestino, de máscara. Valeu. Boa tarde, obrigado. Brasil nosso. Terminou. E eles não desistem. Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cagar. Acabou mesmo.